E aí pessoal tudo tranquilo? Quem tá por aí? Vou deixando já o meu salve com quem chegou, para quem chegou, aguardando o salve de vocês para saber se a transmissão está ok, se o som tá bacana, porque hoje a nossa caminhada será longa, né? A gente está caminhando a passos largos na trilha de Opa, Ginolinos. engasgando. <coughs> pampolha salve bem- vindo guardando o pessoal se manifestar para a gente começar som imagem show muito obrigado muito obrigado aí pelo retorno É ah, como é rápido o retorno aqui na Twitch eu fico tão besta com isso Fala, Jubrek. Tudo bem? Tudo bem? Por aqui também tá tudo tranquilo. Ó o Cavalcante aí. Boa tarde, mestre. Passando um café aqui e já chego ao. Meu já tá na mão, ó. O meu já tá aqui na mão. Tomando meu cafezinho. Valentim Júnior. Bem-vindo. Salve. Verificando como estão as coisas aqui. Essa transparência eu tô achando que é que tá um pouco forte demais para essas nossas transmissões com mais luz, né? Mas depois eu ajeito isso. O importante é a gente bater papo. Ó, já temos 14 pessoas aqui. Tomar um gole, já que o Cavalcante deu a ideia, né? Fala Eduardo, tranquilo? Eu não sei se é, se isso aqui simula um café ecológico não, é, um copo ecológico não, rapaz. Eu sei que é gostoso que ele é pesadinho. Aí eu sinto, eu reduzi a quantidade de café depois de julho, né? Julho do ano passado tive um problema de saúde, reduzi bastante a quantidade de café. Aí eu estou tomando na verdade isso aqui, né? Mas o copo é pesadinho dá uma sensação <laughs> psicológica de satisfação. Exatamente, ele não é descartável. O Senhor está no céu e eu aqui vou bem. Legal, pessoal, já estamos 500 pessoas por aqui. Vamos começar o papo de hoje. Tem um monte, um monte de recados, coisa boa vindo por aí. Quero passar isso para vocês. E vamos lá, vamos lá, porque a coisa vai longe hoje. Espero que não chegue a quatro horas de transmissão, ou três horas de transmissão, como chegou na semana passada. A, a intenção é que seja um pouco menos, até porque eu não aguento tanta puxada assim, né? Mas é, é, tem bastante assunto, tem bastante assunto. Eu vou fazer o seguinte, é, eu estou aqui meio que pensando em como eu lido, se eu prefiro trabalhar com a janela da com a janela do da Twitch do navegador ou volto aqui para OBS para manipular mas eu acho que eu vou fazer isso mesmo vou passar aqui para o OBS é, e aqui tá já, já fica no overlay até a gente precisar dar um destaque aí é o seguinte gente ó para começar esse aqui é, é o nosso quarto encontro da trilha aqui no Linux nós estamos na Quarta semana que a gente chama de semana 3, porque como vocês podem ver aqui, a gente tá, começou a numeração com zero, né? coisa de hacker mesmo. É, hoje a gente vai falar um pouco da administração básica. Eu, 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 eu resolvi não usar o termo básico e preferir o mínimo, porque por se tratar de algo que você não precisa necessariamente. Pensar como um administrador de sistemas para fazer é algo que todo mundo que utiliza deve fazer, no, no mínimo, no seu sistema operacional no Linux, especificamente no sistema Debian, porque foi esse que nós instalamos na máquina virtual semana passada. Então, nós vamos mostrar isso hoje. Vamos responder algumas perguntas muito comuns. Também vamos passar por mais duas perguntas que chegaram lá nas nossas issues. Para quem não sabe aqui na, no nosso site, deixa eu dar o primeiro comando aqui da noite, da, da tarde, né? Trilha, ó! Exclamação, trilha. Você vê aí o link do nosso site, que é esse site que está aberto aqui. Se quiserem acompanhar por lá, tudo bem. Eu já fiz toda a, toda a transcrição né, do, que, do do assunto de hoje para lá. Mas enfim, aqui no final tem os recursos, né? E tem o um link para as nossas issues, que é, um aspecto, que é o repositório é, de, dessa, da trilha, né? Ali eu vou colocar algumas coisas de vez em quando, mas é, é, o principal é que lá, deixa eu clicar para vocês verem, nós temos a... As issues, né? que é uma funciona mais ou menos como um fórum. Então, o que vocês colocarem de dúvidas e comentários aqui, com certeza no sábado a gente vai também falar a respeito ao vivo. ok? É, então tem duas. tem Na verdade, duas dúvidas vieram aqui, mas uma não, não era muito cabível para hoje, então eu deixei para comentar. Por alto, sem registrar, mas a outra é muito comum de fato que é essa pergunta sobre o que é o TTY, né? Que eu falei tanto de TTY na semana passada. Mas o mais importante dessa parte, da, da, daqui desse, né, desse meu comentário agora, é que vocês utilizem, né? Porque veja, nós já estamos aqui há quatro semanas e o pessoal não tem dúvidas, né? Então, tem dúvida, manda aqui no repositório. É só clicar aqui. No, no link de dúvidas e sugestão e sugestões Do, dúvidas e discussões eu falei eu, mania de dúvidas e sugestões mas também pode mandar sugestão por lá que que é o tty é bastante né perfezada é bastante comum mesmo essa pergunta tá de qualquer forma eu, eu vou passar também por elas e também para avisar que aqui no site eu é, hoje vocês vão ver, né? A, a, as anotações envolvem vários procedimentos comuns e é exatamente esse tipo de material que tem aqui na seção de hacks, ok? É, hacks aqui é uma brincadeira, né? Que são aquelas anotações que você faz que podem ser úteis para resolver inúmeros problemas no dia a dia. Então, tem desde coisas muito simples, como essas que nós vamos ver hoje, até coisas que são soluções de fato de problemas, como essa primeira esse primeiro item aqui que tem a ver com o um erro que eu cometi na semana passada, um erro de, de, de digitação na criação da instalação do Debian, tá? É, então a gente vai corrigir esse erro e já vai dar mais um toque sobre porque tem a ver com o assunto de hoje. É, além disso eu preciso avisar algumas coisas relativas ao funcionamento também do nosso canal desse trabalho que eu faço e ele só é possível ele só está acontecendo graças à contribuição financeira mesmo da, da comunidade então nós temos vários canais inclusive já acabou de passar aí pelo chat né uma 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 das mensagens automáticas que uma das formas de você apoiar financeiramente o canal já é aproveitar que a gente está na Twitch e fazer aí a sua inscrição né Inclusive essa inscrição eu estou usando para fazer metas aqui de, de, aqui do, do, do canal e a, a primeira meta é, é atingir o um número de 30 pessoas inscritas no momento deixa eu dar uma olhada aqui como é que nós estamos, até a última vez que eu vi, é, está aqui, são 14 pessoas inscritas por enquanto, né? E a meta é chegar a 30. Chegando a 30 pessoas inscritas, a gente vai comemorar fazendo aqui aberto para todo mundo um domingão inteiro é, estudando, aprendendo a utilizar o fundamental do GNU debugger, uma ferramenta de depuração de código, mas também que eu uso bastante como ferramenta de aprendizado. Então a gente vai aprender a utilizar o Gnu debugger no domingo inteiro em comemoração, em celebração à a conquista de 30 pessoas inscritas, né? E a gente vai fazendo várias desses, dessas várias dessas brincadeiras aí ao longo do tempo, né? Porque eu espero que seja bastante duradoura a nossa relação. Uh, a outra forma muito importante para mim, principalmente no momento que eu estou vivendo, mas principalmente em função em função de ainda não haver um apoio que seja suficiente para bancar aqui o uh, um mês inteiro, né, de produção e, e é claro da, de minha própria do meu próprio sustento do sustento da minha casa da minha família né é, esse pix que vocês pingam aí de vez em quando é, também é muito importante é, ele ajuda a gente a chegar na semana seguinte na semana seguinte quem sabe até no, no ao fim do mês quando entra aí sim aquele apoio mensal, regular que é, que é a minha única renda previsível, né? que é através da contribuição de vocês no Apoia-se. É, nós ainda estamos muito aquém da meta que estipulada já há quase quatro anos, ainda é a mesma meta. Estamos chegando lá aos pouquinhos. Mas ainda estamos muito distantes. É, antes era colocado como uma condição para eu fazer cursos livres e abertos e gratuitos para todo mundo, mas graças a um colega de vocês aí que, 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 que trabalhou comigo o ano passado quase inteiro né, com aulas particulares, eu antecipei e a partir desde então eu nunca mais quero fazer. Cursos fechados com inscrição, além de dar muito trabalho, é, é, eu, eu me sinto traindo os princípios que eu mesmo coloquei quando comecei a fazer o um trabalho lá no YouTube, que continua também, tá? É outra coisa que vocês podem fazer para me ajudar muito, né? E é fazer a sua inscrição lá no YouTube. É, mas enfim, é, eu decidi que não vou fazer mais cursos é, é, com inscrições fechadas, tá? É, a intenção nossa desde sempre é que o material seja livre e gratuito para todo mundo nada contra cobrar para fazer esse trabalho essa foi uma predisposição minha uma missão que eu mesmo me dei ninguém pediu por isso que eu até eu até compreendo a dificuldade de aceitar a, a ideia né de que um trabalho assim precisa ser financiado mas aquelas pessoas que compreenderem e que tiverem condições que quiserem dar a sua contribuição mensal regular o link do apoia-se né, tem aqui também né o comandinho exclamação apoio ou apoia-se mesmo você pode escrever assim a exclamação apoia-se e aí aparece ali ó, o link do apoia-se para você que estiver interessado em me ajudar aí a chegar ao fim do mês com mais tranquilidade, ok? É... Ah, beleza, A pessoal está ansioso para saber o que é TTY, né? Rapaz, a gente vai comentar isso já já. Então, essas são, esses são alguns avisos importantes. Só para vocês terem uma noção de para onde vai a contribuição de vocês, além desse trabalho que é regular todo sábado aqui na Twitch, tá rolando às terças-feiras lá no YouTube. E aí eu vou mandar mais um comando no chat aqui, ó, exclamação YT de YouTube, né, porque eu não cliquei direito, exclamação YT lá no YouTube, né? É, é, que é o link tá está aqui no chat também, já está passando aí para vocês que estão vendo o vídeo. Essa, é, esse esse canal tem lá as terças-feiras, toda terça-feira, 8 horas da noite, o curso Shell no Linux. Está chegando, está no último módulo, mas já está indo para aula 30, para vocês terem uma ideia. É, é, e rigorosamente, sem falta, sem nenhuma... Sem nenhuma interrupção, a não ser o recesso que eu fiz no final de dezembro. E aí eu paralisei mesmo as minhas atividades, por causa do fim do ano mesmo. né? Mas, fora isso, não teve nenhuma interrupção. tá? A gente está lá rigorosamente toda terça-feira, às 8 horas da noite, falando de Shell. As quintas-feiras também nós já é, retomamos o trabalho do curso de fundamentos de programação em baixo nível com Assembly, NASMI X8664. Nós inclusive preparamos aulas aqui no, tweet, no tu, na Twitch juntos, né? E, enfim, tá rolando esse curso lá, tá na Uh, décima ou décima primeira aula, não me recordo, mas também já vai um tempinho aí esse curso ainda está tá chegando também no final e aos sábados eu estou fazendo a trilha e eu já estou inventando moda porque às quartas-feiras começando quarta-feira que vem 8 horas da noite a gente vai desenvolver juntos ao vivo aqui na Twitch um sistema operacional do zero esse sistema operacional que eu chamo de Lost que é learning os barra tutoriais né tutorials é, o LOST é um sistema operacional que nós vamos é, construir juntos aqui ao vivo pela Twitch, quartas-feiras, 8 horas da noite. Pessoal que viu as minhas o meu teaser lá no Telegram e também na, na, no Twitter, né, agora já sabe do que se trata. É uma nova série que eu vou começar exclusivamente aqui na Twitch. Evidentemente, eu vou gravar os nossos encontros e vou publicar numa playlist lá no YouTube também porque aqui na Twitch por enquanto, o material fica disponível apenas por sete dias, né? Então eu tenho que para preservar esse material, vou colocar na íntegra, lá no, no, no YouTube também, tá? Mas, enfim, vai começar. Então, olha, é de terça, quarta, quinta, sábado, quatro dias por semana a gente está produzindo material direto. E é para aí que vai a contribuição de vocês. Fora esses cursos intensivos que eu quero fazer aos domingos, né? Para pegar um fim de semana aí, para quem não tem tempo durante a semana, principalmente. Mas para a gente matar esses assuntos, né? Que são facilmente resolvidos em coisa de quatro a seis, até oito horas de bate-papo. Tá certo? Fora que nas parte, na parte da manhã eu costumo preparar as aulas para isso tudo, preparar o material para todas essas transmissões, aqui na Twitch, ao vivo, batendo papo com vocês. Então, de manhã ainda tem essa programação. Então, esses são os recados. Isso é muito importante que vocês saibam e que, é claro, é, não só pela, pela, pela importância do apoio financeiro, mas porque vocês acompanhem, para que vocês também né, é, a, a, aprendam junto comigo. Eu também estou aprendendo. Então, a gente vai aprender junto, né, nessa, nessa nossa viagemzinha aqui. Horário agendado. É isso aí. ALMI, é, alme dev out, dev out. É, vocês não tem mais nomes mais, você não tem nomes mais difíceis para mim não, porque isso aqui tá fácil de pronunciar os nomes de vocês, esses apelidos. Inscrito. Olha só que legal, muito obrigado. Vito David. Boa sorte, sucesso. Primeira aula sua que está vendo ao vivo, legal. Espero aprender e apoiar muito. Eu também, né? Espero corresponder às suas expectativas. Muito obrigado mais uma vez aí pela inscrição. E a gente vai, deixa eu agora então mudar a chave mental, né? Deixa eu mudar minha chave mental <coughs> para a gente começar o trabalho. Eu vou fechar essa janela aqui, né? Do isso aqui é o QEMU, é aquela, aquele módulo. Lembra que eu falei com vocês semana passada? KVM é quem faz a virtualização e as máquinas virtuais propriamente ditas. A gente usa o QEMU. E é o QEMU que está rodando aqui o binário que eu fiz assim para a primeira, para o nosso primeiro encontro quarta-feira que vem, 8 horas da noite, aqui na Twitch, para desenvolver o nosso Lost. Né? Sinta-se à vontade ou fique à vontade para sentir-se perdido tá certo porque a gente vai ficar perdido em algum momento aqui com essa história até para mim vai ser complicado maravilha voltando aqui ao nosso, ao nosso assunto de hoje vamos começar pelas perguntas né porque as perguntas são muito importantes para gente já que o pessoal tá ansioso antes de falar o que é ah não eu acho que está numa boa ordem porque TTY foi uma pergunta feita aqui nas issues, tá? Essa dúvida, né? É, aliás, eu vou ler a dúvida toda porque tem duas coisas que, que a pessoa perguntou. Foi o, o, Ah, foi o Sol com sétima maior Ávila, né? <laughs> Sol com sétima maior Ávila. Ele perguntou aí é, é, sobre a, a, a máquina virtual que eu falei que eu fiz aqui no notebook atrás de mim, né? É essa máquina virtual que eu gerencio na máquina que nós estamos usando aqui para fazer a transmissão né? é basicamente a mesma instalação que nós fizemos só que, sem, que eu, só que em vez de fazer nesta máquina que nós estamos usando eu fiz ali no meu notebook foi um experimento que eu fiz não, não tem importância nenhuma aquilo ali foi para brincar mesmo e uma ideia que eu tive que talvez a gente coloque em prática às sextas-feiras que é um, um, um outro trabalho eu não vou falar ainda então a gente vai ter seis de sete dias né vai ser seis por um aqui a minha folga com vocês também é, mas ele perguntou vem cá mas aí, aí nesse caso seria um impervisor do tipo 2, já que a máquina virtualizada é outra então aí isso é um engano né porque na verdade o que eu estou fazendo é gerenciar a máquina e a virtualização feita no notebook então eu só faço o gerenciamento aqui pela minha máquina local, acho que isso é, limpo, é importante dizer. A, a máquina está sendo virtualizada no próprio notebook, então é, é um hypervisor tipo, tipo 1 também, tudo, tudo igualzinho, só o gerenciamento que é remoto. E, evidentemente, né, não só o gerenciamento, mas eu posso visualizar o que está sendo virtualizado remotamente. É mais uma das coisas bacanas que dá para fazer com KVM. né? É, evidentemente o software que eu uso tem as capacidades, as funcionalidades para facilitar a operação disso tudo. Mas mesmo que eu não utilizasse aqui o Virt Manager, né, que é o software gráfico que eu uso para isso, daria perfeitamente para fazer isso através de outras ferramentas é, não gráficas, vamos dizer assim, para a linha de comando. Semana que vem, aliás, eu vou mostrar como a gente liga, desliga a máquina virtual aqui no próprio... Nessa nossa, que nós, nós criamos semana passada. né? vou mostrar como a gente liga e desliga, tudo pela linha do comando, sem sequer abrir o virt Manager ou a interface gráfica. Tá? Mas isso é uma dúvida mais geral, acho que não, não, não valia a pena colocar como um... Artiguinho aqui no site. A que realmente me intrigou foi que é muito comum mesmo: é que eu falei muito sobre TTY lá na, na semana passada, mas eu não fui claro o suficiente sobre o que haria. é Uma pergunta muito comum e que emenda com outra pergunta que me fizeram pelo Telegram. Não gosto de perguntas no privado no Telegram. É, se é para me perguntar alguma coisa no Telegram, pergunta publicamente no nosso grupo da comunidade de BXP, e ou então até no grupo do professor Creteu, o curso GNU, que está de boa, porque assim todo mundo aprende, né? Agora Perguntas no privado não são legais, tá, gente? É, isso é muito importante. Tem a ver até com bom senso, né? Afinal de contas, a, a ideia não é que a gente preste consultoria 100% do tempo e para todo mundo individualmente. Aí vira consultoria mesmo, né? Então a gente faz esse trabalho para a comunidade. Então é na comunidade que você tem que levar as suas dúvidas. Assim, mais gente além de você vai sair aprendendo, né? vai sair ganhando. Essa, esse é o Espírito da coisa. Mas enfim, é, a pergunta que a pessoa fez né, também é muito comum: se terminal e o shell são a mesma coisa. A pessoa não, não perguntou com essas palavras, perguntou é, é, que, dizendo que se confundia muito, porque de vez em quando falava terminal, de vez em quando falava shell, não são a mesma coisa? Como é que eu inicio um terminal? Como é que eu inicio o shell? Então, é, eu já coloquei aqui essas duas perguntas para a gente aqui na trilha também. Vamos começar falando sobre o TTY. Porque essa é uma questão chave para entender a outra. Se a gente entende que TTY é o nome de um dispositivo utilizado como terminal, e dispositivo é bom que a gente entenda dispositivo como um equipamento físico ou como um equipamento físico que foi abstraído de alguma forma em software, ou como a gente costuma falar, emulado em software. O kernel do sistema operacional, né, do, principalmente do Unix, né, BSD e do nosso é, GNU Linux, que é o kernel é o Linux, né, é, e uma das funções do kernel é justamente é, tornar o hardware uma abstração que você possa acessar para criar programas. Né? E uma das abstrações que o kernel faz é a do terminal. O terminal de computador. É, o equipamento, e aqui eu já tenho uma foto, né? Do, do, do equipamento, do primeiro equipamento usado como terminal de fato, que foi o uma teleimpressora da marca Teletype, cujo, cujo é, vamos dizer assim, é, eu, não é bem um, uma, um, um acrônimo, né? Na verdade, é, é, a cuja forma resu, reduzido, cuja abreviação era T de teletype, inclusive tinha estampada aqui a marca, né, teletype. A empresa se chamava outra coisa e a marca da, da, desse equipamento era teletype. Né, o tipo de equipamento que nem essa história, né, gilete vira lâmina de barbear vira gilete, essa coisa, né? Então virou sinônimo teletipo, né? Porque originalmente o nome desse equipamento era teleimpressor ou teleprinter, né? e a marca virou sinônimo da coisa. Mas enfim, essa aqui foi a primeira máquina utilizada como terminal. As pessoas digitavam as, os comandos aqui no teclado é, e visualizavam tanto o que digitavam quanto as respostas do computador numa folha, de, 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 num papel de formulário contínuo. Né? Uma folha de formulário contínuo que ia sendo alimentada ali automaticamente, enfim, era tudo impresso ali. né Então, é, deixa eu tomar um gole aqui. Isso é originalmente um terminal e o primeiro terminal utilizado com computadores, isso exatamente é, em 1961. A primeira teleimpressora especificamente projetada e fabricada para ser usada como terminal era a TTY, tá? era a Teletype. Né? Uma, enfim, essa, dessa marca. E era esse modelo aqui, se eu não me engano, esse é o modelo né, que foi o primeiro a ser utilizado como terminal. Não tenho certeza. E aqui vocês podem ver algumas curiosidades, inclusive. Temos não só o teclado com, e, a, e a folha de papel onde a, a saída era impressa, mas também aqui uma coisa que eu comentei na semana passada, tem um rolinho ali, inclusive, né, que é o rolinho da, da fita perfurada. Uh, o, o, os dados eram salvos, além da possibilidade de salvar em fita magnética, isso já se usava também, mas você podia salvar. A, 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 a arquivos, né? como a gente salva hoje em um HD, você podia salvar numa fita e depois carregar no computador. E eu não sei se essa máquina fazia leitura também. Algumas mais para frente eu sei que faziam leitura e também a, a, a perfuração da fita. Mas eu acredito que essa aqui já fazia também. Mas, mesmo que não fizesse, os equipamentos, os computadores também contavam com equipamentos leitores de fita. Depois eu coloco aqui, a gente pode assistir junto mais uma outra hora, um vídeo de como isso funcionava lá nos anos 60 e 70. Tá? Eu posso mostrar o fato é que evidentemente depois dessa fase lá para meados de 1970 os terminais com, com, com tubos de, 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 de TV né? que são tubos de raio, ca, raios catódicos CRT então os terminais com CRT eram é, já eram era uma realidade meados dos anos 70 até meados dos anos até final dos anos 80 eu mesmo trabalhei né lá no na minha área, né? Com esse tipo de terminal, também tive acesso a isso, eh, a teleimpressoras como terminais, mas não cheguei a usar, né? Na minha época já era tudo terminal com, eh, terminal em vídeo também é chamado, né? Terminal CRT ou terminal em vídeo. O aí aí o, a coisa mudou um pouco de figura, né? Já tinha como fazer a computação visual, os isso o assunto veio à tona por causa de edição de textos eh, em modo visual, né? porque já não precisava gastar folha de papel, impressora. Já imagina você abrir um arquivo e ver todo o conteúdo impresso aqui de uma vez né? no terminal. Em vídeo isso já foi possível, mas ainda não tem nada a ver com o nosso monitor de vídeo. Era um equipamento dedicado a imprimir caracteres na tela e receber comandos de um teclado. Nem coloquei essa etapa porque o importante aqui para a gente é o que é a TTY. Né? Então, originalmente, TTY é isso. Quando uh, uh, o kernel uh, passou a emular o terminal em software e utilizar qualquer equipamento de, de vídeo, aí é qualquer equipamento de vídeo, qualquer. Teclado externo né, que você plugasse ali no computador para funcionar como dispositivo de entrada, aí a coisa mudou de figura mais uma vez. Né? Uh, o, o, que, o, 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 o terminal passou a ser um software que. Simplesmente utilizava esses dispositivos externos genéricos, né? porque o, o, o monitor de vídeo não serve só como terminal hoje em dia. O que a gente está vendo isso aqui é graças a mil e uma utilidades do, do monitor de vídeo. Por isso que é difícil falar, não, que era um terminal com monitor. Não era monitor. Era com um display de vídeo antigamente. Hoje a gente está usando o monitor. E nesse monitor eu posso ter várias coisas, inclusive o software do terminal né, exibindo caracteres para a gente. O TTY não é qualquer terminal. Ele é um tipo de terminal que é. Eu vou usar uma palavra aqui que talvez não seja melhor, mas que é gerado pelo kernel, é fornecido pelo kernel, é um dispositivo de fato do kernel. Esse dispositivo é multiplexado, ou seja, ele é dividido em várias instâncias né, de um mesmo módulo central, né, mas, enfim, é, o que a gente tem é aquela tela. Que o pessoal chama de tela preta, modo texto e tudo mais, que aparece quando a gente não tem um ambiente gráfico, uma interface gráfica instalada. É exatamente, vai usar o um monitor inteiro para produzir esses caracteres, e isso é um, é um componente, é um dispositivo gerado pelo kernel. É no, no, no ambiente gráfico, por outro lado, a, a gente usa não é o TTY, mas é um pseudo-TTY. Por quê? Como o TTY está ele, ele no, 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 no espaço do kernel, como a gente chama em programação também, né, porque o espaço do kernel tem ali diversas funcionalidades, diversos recursos que só o kernel pode é, tem acesso e pode gerenciar o acesso. Mas para você programar alguma coisa, para você programar no, para o ambiente gráfico, isso daqui, ó, que eu tenho hoje, um terminal gráfico como esse, esse aqui é o um terminal do XFCE, por exemplo, né? Existem vários outros terminais gráficos. Para você poder desenvolver esse tipo de coisa, é preciso que o kernel forneça um outro tipo de abstração que funcione no espaço de usuário. Então, eu tenho o TTY no espaço do kernel e, os, e esse outro dispositivo, que vai ser chamado de pseudo-TTY, disponível no espaço de usuário. Aí, os programadores podem criar programas de terminal usando esse dispositivo, esse recurso. Né? Que também é fornecido com, pelo, pelo kernel, mas como uma interface no espaço de usuário né? uma API no espaço de usuário. Beleza. E aqui espaço de usuário não significa espaço que eu, a pessoa utilizadora, vou ter acesso. Né? Eu vou ter acesso sim, mas através de alguma forma de programação. Tá? É, utilizando bibliotecas que o kernel disponível, o sistema operacional, não o kernel, no caso aqui nosso especificamente, não é nem o kernel, é o GNU que fornece, né? é, em princípio. Mas, enfim, aí eu posso criar programas de terminal. E esse aqui é um exemplo deles. Isso aqui é um programa de terminal. Mas não é só para você criar terminais que são programas gráficos. né É para você também poder ter outros recursos como, por exemplo, para fazer uma conexão com outra máquina através de SSH um shell seguro. Uma sessão de SSH roda num pseudo terminal, mesmo que ela seja iniciada em um PTY. Então, é algo que está usando recursos de terminal no espaço de usuário. Então, esse, é, esse terminal no espaço de usuário, esse dispositivo no espaço de usuário, é, é chamado de pseudo terminal ou PTY, como está aqui nas nossas observações. Salve Jefferson. E aí, pessoal? Fora o Jefferson aqui que, que deu tom novamente aí, né? O salve, cadê a galera? Estão acompanhando aí. Deu para entender a diferença do. do diferença? Não, deu para entender o que é? é. TTY então? Olha, já temos 37 pessoas conosco aqui na caminhada. Que show, que show que vocês estão dando. Sacou, então, Eduardo Romeiro? Quem mais perguntou? Que foi o... Foi Fefezada, né? Fefezada. Sacou o que, que é o TTI? From what is TTY? Salve! Prof... Ah, o professor Robson. Tudo, tudo, tudo tranquilo aí, professor? Beleza pessoal? Deu pra... Ficou claro o que é o TTY? Posso seguir adiante? Dá um retorno para mim. Tá. Espaço de kernel espaço de usuário, como eu falei, são definições daquilo que você tem acesso no sistema operacional. É, uma parte do sistema operacional só pode ser acessada pelo kernel e isso normalmente tem a ver com memória. Tá. É, o divisão ali do, do, do que está rodando na memória tem uma parte que só o kernel pode acessar. Esse, essa parte é chamada de espaço de kernel. Então, temos recursos ali que só o kernel pode acessar. Ou ac só podem ser acessados via kernel, enfim. É, acima é, ou, ou fora dessa, dessa área que é específica do kernel, nós temos uma outra área que é espaço de usuário. É, em termos de programação que eu estou falando, do ponto de vista de um programador, tem uma camada entre as duas coisas que é um, um conjunto de bibliotecas, são várias bibliotecas, mas, sendo que a, a, a a mais, a mais genérica, né, que a gente pode dizer assim, é a famosa libc, a biblioteca C padrão, que no caso do GNU Linux, GNU com Linux, é a Glibc. Ali a gente vai ter um monte de biblioteca para fazer um monte de coisa. É, além disso, para que, além dessa biblioteca, para que os programadores e até os, os, os utilizadores, né, através de algumas abstrações, possam ter acesso a alguns recursos, o Kernel ainda disponibiliza vários sistemas de arquivo, várias, é, vários recursos na forma de arquivos. Juntando essas duas coisas, o sistema de arquivos, mais essas bibliotecas, nós temos toda uma, uma região que é acessível ao, ao usuário, né, para efeito de programação e até para efeito de. O de utilização e é essa outra área que a gente chama de espaço de usuário tá? mas enfim tem a ver com o que você pode fazer como programador e como utilizador e tem a ver com o que só o kernel pode acessar tá e evidentemente tem a, a, lá no nosso curso Shell no Linux o módulo 2 do curso que, se não me engano começa na aula 7 ou 8 é, tem também no curso de assembly é, por, em, em vários momentos no nosso material aqui recente, nós fizemos aulas inteiras sobre isso. Como não é um assunto para iniciantes, no momento aqui na trilha, basta saber que existe essa divisão de acesso. Há coisas no sistema operacional que só o kernel pode acessar e é lá que está toda a parte de TTY, dos dispositivos TTY. Nós usamos os TTY, mas não podemos. É, fazer nada com ele é, com eles em termos de programação né? pa, no, para uso né? na outra camada que é espaço de usuário. Já o PTY tem bibliotecas e arquivos que são manipulados para que você possa construir, para que você possa criar programas com terminais. Então eu ia falando que um desse tipo de programa é o tal do SSH, o SSH fornece um, fornece um shell seguro e esse shell seguro vai ser executado num pseudo terminal. Outro exemplo disso, é, ainda não utilizamos aqui, mas eu vou abrir só para vocês verem, que é o TMUX, que é o um multiplexador de terminal. Aqui, ó, aqui eu posso abrir vários terminais, está vendo? É, dentro do mesmo pseudo terminal que eu estou rodando, ou seja, lá no TTY, funciona em qualquer um dos dois, né? porque é um programa, né? o, o TMUX é um programa que faz multiplexação de terminais. Então, mesmo que eu estivesse lá no TTY, fazer, executando aqui o comando, né? ou, na verdade, o, o utilitário TTY, eu vou ver que eu estou usando um dispositivo. PTS, é porque o, é o pseudo-terminal e esse pseudo-terminal ou pseudo-TTY se, se divide também em duas partes, o que não vem ao caso nesse nosso papo aqui na trilha GNU, que não é para gente se aprofundar tanto, é o um material de fato para é, porta de entrada. Mas é uma porta de entrada com uma barra de nível bem alta, tá? a gente vai. Né? Não, não vai dar mole não, só porque é um material de entrada, né? Então, é para criar bons fundamentos. De qualquer forma, essa é a ideia. Esse aqui que eu estou usando, mesmo que eu tivesse iniciado o t que é o um multiplexador de terminal, lá no TTY, no um console, também chamado de console, modo texto, que o pessoal chama também, né? É... Ainda assim, ele é executado, ele, ele vai disponibilizar para a gente pseudo-terminais. Tá? Mas isso aqui a gente vai voltar ao assunto quando for falar de, do Timux também, que é uma das ferramentas que a gente vai, vai usar bastante. Entendeu agora, Júlio? Beleza? Então, essa é a ideia do TTY, tá? Então, aqui o TTY, de fato, é esse, e a emulação tá aqui. Isso tudo já está aqui no nosso material. Vamos às perguntas aqui, porque tem a outra, né? Se terminal e shell são a mesma coisa. É óbvio, depois de, de, desse, desse discurso todo, é óbvio que não são a mesma coisa. O terminal é um dispositivo, enquanto que o shell é um programa que vai ser usado nesse dispositivo para interpretar os nossos comandos. O terminal, por si só, não faz nada. Ele apenas é, exibe caracteres e recebe dados pelo, pelo teclado. O terminal é isso, tá? É, é um dispositivo que recebe dados pelo teclado naquilo que a gente chama de entrada padrão. Então, a entrada padrão está ligada ao teclado e... É, e exibe dados através de um dispositivo de impressão qualquer, seja um monitor de vídeo, hoje em dia, né? seja um, um, um display de um terminal em vídeo, ou seja a folha de papel do TTY original. Então esses são os dispositivos de saída ou a saída padrão, tá? Entrada padrão, teclado, saída padrão, o display do terminal, o que ele estiver usando para exibição, tá? Saída padrão, entrada padrão e esses nomes vêm lá dos anos 60, tá? Dos anos 60 e 70, ok? Então é claro, olha, peraí de Lord of Machines deu uma inscrição de grupo 1 de presente para o Eduardo Romero. Olha que legal! E com isso nós já chegamos a 15 pessoas inscritas. Estamos 50% da meta aí para rolar o curso do GDB. Que legal, gente. Muito obrigado aí o, o Lord of de the, the, the Lord of Maqui ou Match, sei lá, não, difícil de ler esses nomes. Ah, Machines, agora que ficou inteiro aqui para mim e está quebrado. Lord of Machines, obrigado aí, pessoal. Oh, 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 Lord of Machines. Tomar até um café aqui para celebrar bacana gente é, então é óbvio que não são a mesma coisa então voltando terminal é esse equipamento ou esse dispositivo e shell é um programa que é executado nesse dispositivo ou a partir desse dispositivo porque não é no terminal que o shell é executado o shell é executado na memória como qualquer outro programa né mas enfim a gente interage com ele em um terminal né é, para que a gente possa entrar comandos. Como é que funciona isso? O terminal recebe os dados da entrada padrão, ou seja, do teclado, passa isso para o programa shell, o shell interpreta o comando recebido, devolve o que tiver que devolver para o terminal, se for o caso de apresentar algum resultado no dispositivo de exibição que estiver sendo usado papel. Monitor de vídeo ou até um tubo de raios catódicos, né? no caso o terminal dos anos 70. Tá certo? Tá dando para entender isso, essa ideia? Então não são a mesma coisa. Ah, mas ah, o pessoal fala assim: ah, comandos de terminal. É, é porque é tão óbvia essa relação entre, entre Shell e terminal, porque para você dar comandos. Né, interativamente, ou chamado modo interativo, né, para você interagir com o sistema via terminal, você precisa de um shell. E para você interagir com o, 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 o shell, é, você vai precisar de um terminal. Então, é, é, a interação com o sistema via terminal ou shell é uma relação interdependente, não tem como fazer uma coisa sem a outra. Você pode executar o shell sem terminal, pode é um outro modo de execução do shell que a gente chama de não interativo. E quando que rola essa, esse shell não interativo? Por exemplo, quando a gente executa scripts, por exemplo, quando a gente tem aqui um, um atalho, né, no, no teclado que vai executar alguma coisa. Essa execução passa por executar um shell, normalmente passa por executar o um shell e para esse shell só executar aquele comando para abrir um programa, por exemplo. Então a gente não vê, a gente não interage com a linha de comandos, né? Que é outro nome. Já vou falar disso. A gente não interage com o shell que está sendo executado para fazer alguma coisa. O shell simplesmente é executado para fazer aquela coisa e termina. Esse é o modo não interativo. Então a gente não vê o shell sendo executado. Agora, se for para interagir com o shell, tem que ter terminal. Tem que ter terminal. Por isso que é comum falar não é comandos de terminal. Mas sabendo a diferença, né? É, não tem problema falar dessa forma, é só uma questão de você ter essa consciência. Vem cá, é, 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 o terminal não vai executar nada, o terminal vai passar dados para o shell que está sendo executado e, uh, e, e, e exibido através dele, né? então essa é a diferença. É, também é chamado de linha de comando. A linha de comando é a mesma coisa. A linha de comando, que, é, é, onde que você digita o comando? No terminal. Para onde que vai o comando? Para o Shell. Uma coisa está ligada à outra, saca? Interface de linha de comando já pressupõe uma interação, inclusive. né? Então é, tá correto falar também linha de comando, é, falar terminal. O que é importante é isso que a gente está fazendo agora, esclarecer. Que terminal é terminal, shell é shell, não são sinônimos nem nada. A forma da gente se comunicar permite essas adaptações, né? Essas é, dá licenças poéticas para a gente, né? Então a gente pode se expressar dessa forma para ter uma variedade de vocabulário, para ter um repertório, para a conversa ficar mais fluente, né? Não ficar explicando, não é terminal, é, é não. A gente já entende, né? Mas precisa desse papo a gente entender o que vem por aí. Olha o Code Show aí, aliás vocês estão seguindo já o, o, o Linux Tips também, o Code Show. Se não tiver, vai lá. Agora eu espero vocês voltarem, tá? É importantíssimo. Obrigado aí o oh, Kuma, conteúdo excelente, bem explicado. Valeu mesmo, valeu mesmo. Beleza, gente. Então essas foram as duas dúvidas e vocês, se vocês me permitirem eu, eu já vou começar o, o assunto de hoje propriamente dito. Né? Aliás, perguntas são assuntos de todo o encontro da gente na trilha, faz parte, né? Mas eu me refiro ao tópico da semana propriamente dito, que é a administração mínima do sistema, especificamente o sistema Debian, que foi o que nós instalamos na máquina virtual. Inclusive eu já mostrei para vocês, está aqui ele. Ah, vamos ver, Eu só vou aguardar aqui um, um minutinho. Vou mudar aqui rapidamente para a janela para fazer coisa feia. E enquanto isso, estou aguardando aí mais um minutinho só para ver se o pessoal tem alguma dúvida. Quantas pessoas estão com a gente? Vamos ver. Vou dar uma olhada aqui. Olha, pelo OBS, parece que tem 51 pessoas aqui com a gente agora. Muito obrigado a todas e todos pela presença. Aproveita aí para fazer. Ah, para seguir o nosso nosso canal, a, a ativar aí as notificações, né, que é ativar o sininho, é, é um sininho que está desenhado aí também, mas a gente não, eu nunca vi ninguém falando, não, ativa o sininho né? para ser notificado quando a gente estiver ao vivo e é claro, se puder e quiser, faz aí a sua inscrição no nosso canal, né? para ajudar a causa, para fortalecer a causa. Maravilha, ó. pessoal, não se manifestou, imagino que esteja tudo bem. Então vamos ao assunto de hoje, já já eu volto à câmera e se eu esquecer me avisem, tá? por favor. É... Lembrando o link, ó. vou mandar aqui o comando do link de novo, ó. exclamação trilha. Ó. Aí vocês tendo dúvida é só rodar aí, exclamação trilha que vocês vão ver. É, o, o link desse dessa página que eu estou mostrando para vocês que é o nosso site da trilha tá beleza é, na semana passada nós como eu falei nós instalamos o Debian seed na numa máquina virtual. Não importa qual máquina virtual, porque a intenção dessa instalação não foi fazer promoção do Debian, é, assim como é, ele ser o, o, o sistema operacional que nós resolvemos é, utilizar ao longo da trilha também não tem a ver com promoção do Debian, não tem a ver com preferências pessoais, tem a ver com algumas explicações que foram dadas na semana passada e principalmente o fato do Debian ser um sistema operacional bastante presente na comunidade de utilizadores e também nos negócios. Né? É, ah, mas o, o Debian como servidor, eu já ouvi falar de Ubuntu, mas Debian, não, Ubuntu é baseado no Debian. O Ubuntu é um derivado do Debian. Ele tem lá as suas peculiaridades, né, como o Snap, por exemplo, mas a base de tudo, aquilo que você vai utilizar via servidor para gerenciar um servidor profissionalmente ou no seu Ubuntu de uso pessoal, é Debian. É a mesma coisa. Tá? Não há diferença. Vai diferenciar às vezes o nome de um programa. Com, como que, com que nome esse programa foi empacotado? Ou esse programa pode não estar no repositório do Debian, mas estar no repositório do Ubuntu e vice-versa. Mas a operação é a mesma. Tá? Então, a gente está falando simplesmente de um dos. É, de uma das distribuições que tem o maior campo de uso. Ah, mas eu não uso nem o Ubuntu nem o Debian. Eu uso Mint, base Debian. Né? Ah, eu não uso o Mint. Eu uso, sei lá, o MX Linux. Se não me engano é esse o nome desse refizifuck aí. Debian. Ah, mas eu estou usando o Ótimo. É, é a minha segunda recomendação para você. Porém Aqui como a gente está querendo fazer um trabalho que também vai ter utilidade para uso profissional, né? para quem está tentando uma vaguinha aí, ou aprender o suficiente para concorrer a uma vaguinha, aí já é um caso que não é utilizado para essa finalidade. Arte Linux, eu nunca ouvi falar de uso corporativo em servidores e tal. Não estou dizendo que ninguém usa, Pô, alguém pode usar, mas não é algo que você vai... É muito comum. É, então, não é, não é uma boa ideia. O terceiro que eu recomendo é o Gentoo, que eu mesmo nunca usei, né, mas é interessantíssimo o trabalho do Gentoo, é a mesma situação. O que, que você vai encontrar fora Debian? Ah, você vai encontrar Fedora? Fedora é muito parecido com o que é utilizado, mas aí já seria o caso da gente partir, de repente aqui mais para frente, fazer uma instalação numa outra máquina virtual do Alma Linux. É, Alma Linux, é isso que eu falei? AlmaOS Linux, eu acho que é esse o nome, se eu não me engano, né? porque tem tanto... Enfim, que é um, um sistema operacional que tem a proposta de ser um, um, um equivalente do Red Hat, né? não o Enterprise, mas talvez, porque houve uma, um problema aí de licenciamento né? no, no ano passado, mas talvez do CentOS, né? que era este sim, bastante usado é, em servidores também era um outro sistema, então é a outra base né? aquela base Red Hat ah, mas eu não, não quero esse, eu estou de olho numa vaguinha lá no pessoal da, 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 do, do SUSE. Be, beleza, aí seria o OpenSUSE e tal, também vale a pena conhecer, eu mesmo não conheço detalhes, também assim como não conheço muito o CentOS, de vez em quando eu uso porque é o que está rodando é, em, em servidores web por exemplo, lá na HostGator e tal, né, no o, o agora, né, eu mudei para a Web que, é, que, que na verdade trabalha com, trabalha com produção de, de desenvolvimento de sites para web e tal, mas tem lá o serviço de hospedagem também, né, é, e, e, e é quem está hospedando, né, é, como é que fala, graciosamente o nosso trabalho, porque acredita, o Léo é um parceiro aí já de anos. Está né, acompanhando o nosso trabalho há anos, pessoa fantástica, pessoa lindíssima, e ofereceu para a gente a hospedagem disso que nós temos aqui hoje. né? É, isso tudo aí é Debian, tudo isso é Debian. Tá? Mas vamos agradecer ao Léo da DigiWeb, porque trabalho, é, graças a ele né, é, a gente está tendo essa oportunidade de ter esse site no ar. E além do que, né, depois eu, ele ficou me devendo os bannerzinhos aí para eu fazer uma divulgação, porque eu quero fazer, eu faço questão de divulgar o trabalho dele. Tá? Bacana? É, mas enfim, é, eu só uso o CentOS, usei o CentoS porque estava rodando lá no servidor web que eu, que eu utilizava antes. Mas não administro um sistema é, CentoS. Não sei quais são os Meios de as ferramentas administrativas para isso, né? Aí você vai numa cloud dessas, né? Pega uma Amazon, até Google e tal, e, e o SUSE você vai ter lá o, o sistema. Que você vai aí sim você vai ter que se, se esforçar. Mas sabendo fazer isso no Debian é só uma questão de: vem cá, quais são as ações administrativas mínimas para uso, vou dizer assim, até para uso pessoal, que coincide de repente com o uso que eu possa vir a fazer no futuro profissionalmente. Basicamente, instalação e desinstalação de pacote, atualização do sistema, né? é, remoção de pacotes, já falei, saber o que, que tem à disposição, essa é a parte central, porque pelo menos para uso pessoal, o que, que você vai fazer no sistema além disso, instalar coisas e desinstalar coisas e atualizar o seu sistema, são esses três pontos. É, cuidando desses três pontos. O resto é experiência, é prática, é dia a dia. Ah, o Kubernetes, oh, Kubernetes é, eu falei Kubernetes, mas eu queria falar Docker. Ah, Docker. Cara, Docker tem o seu conjunto próprio de ferramentas e esse conjunto próprio de ferramentas... E esse conjunto próprio de ferramentas vai rodar em um sistema operacional que é, que é do sistema operacional que a gente está falando. Já do que não, é um conhecimento específico. Ah, servidor, instalação e manutenção do Apache. Cara, isso é coisa do Apache. Independe do sistema operacional que está rodando, né? do, da distribuição de no Linux que você vai utilizar o Apache. Em GIX, mesma coisa e tá? independe então são conhecimentos específicos é, containerizados a gente até pode fazer uma brincadeira com docker né? em containers né? é, porque são ferramentas específicas que têm conhecimentos específicos já no que diz respeito ao sistema ao que onde essas coisas vão funcionar, é daí que a gente está falando. Existem outras formas de administrar o sistema, outros paradigmas diferentes dos pacotes, é, como no Debian no, e no Red Hat, para generalizar, e Suzy. É, mas eles são, até onde eu vejo, são bastante usados é, no nível pessoal, tá? Por exemplo. Flatpacks, aqueles sistemas que, que o pessoal chama de imutáveis ou inquebráveis, alguma coisa assim, como o silver blue, do Fedora, onde de tudo ali é, é um deployment. Né? É, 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 é como se fosse... Tudo na base do Flatpak, mas não é tudo na base do Flatpak, tem lá o s 3 nem importa de saber muito do que eu estou falando. Aí tem um GNU Geeks, por exemplo, que tem um sistema ali de, é, de que você pode é, isolar tudo que você baixa. É mais ou menos como um container, mas é um outro princípio. Aí você vai ter aquele outro que tem, tem muito, é muito parecido com o GIX, como é que é? O Nix N -I -X, Nix esse Nix também tem um outro sistema né? é de, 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 para lidar com a instalação de programas. Você pode ter nesses, nesses outros paradigmas, aí você pode ter programas de versões diferentes e eles não vão se misturar. Mas isso, isso foge a base comum de tudo, tá? e é nela que a gente vai se concentrar. Então, vamos às perguntas-chave da, da, da semana, né? já que a gente está completando agora a primeira hora aí do nosso encontro, né? depois de uma hora de papo, vamos às perguntas-chave da semana, que é, o que fazer depois de instalar o Debian. Quem é mais antigo sabe que rola aqueles artigos, rolava aqueles artigos lá nos anos 2000, né? e até 2014, 2015, é, eu não sei se ainda rola isso, porque eu parei de acompanhar esse lixo todo há muito tempo, né? O que fazer depois de instalar o Ubuntu é, 10 ponto, tal... Po, é, o que fazer depois de instalar o Ubuntu 11 ponto... Esse tipo de material... Que, o que fazer depois de instalar o Fedora 23, 24, 25... Havia, isso aí era material para gerar post em blog, né? É, que não tinha diferença do que tinha que fazer depois do 20 de, para o 21 para o 22 para o 23 Ah não sei que fosse um bug enorme e o pessoal passasse ali uma solução né um, um, uma, uma, um remendo para coisa né Clickbait mesmo né Boêmio é clickbait mesmo não, não tinha de diferença mas era material isso era muito comum né e de certa forma atualizava o material antigo né? Mas o que fazer depois de instalar o Debian de fato? É, só tem uma, um motivo para você instalar qualquer sistema operacional, que é executar programas. Então você vai ter que gerenciar a instalação, a, como eu falei, né, a instalação, a remoção e a atualização desses programas. E é isso que se chama atualizar o sistema. Atualizar o sistema é você atualizar os programas que estão instalados ali e, evidentemente, o próprio núcleo do seu sistema. E aí entra o tal do kernel né sendo atualizado também. Isso acontece, isso acontece constantemente. É, essas atualizações todas são disponibilizadas pelas distribuições, pelos projetos que fornecem esses. Pacotes, porque nas distribuições os programas são geralmente empacotados, mesmo que a gente esteja falando em modernidades como Flatpak e Snap, né? ainda é pacote. Isso não é um pacote no sentido original, é um pacote no sentido de uma receita que vai baixar o pacote. Tá? De qualquer forma, é, é o que você vai ter naquele repositório que nós na semana passada deixa eu voltar lá deixa eu voltar aqui no, no nosso no nosso Debian que instalamos na semana passada nós já fizemos isso aqui ó sudo apt edit sources o que tem neste arquivo que eu vou abrir aqui agora ah desculpe a senha aqui não é a minha senha pessoal é essa é diferente que tem aqui nesse repositório é um link. link para quê? É link para uma máquina, um servidor remoto que tem todos os pacotes disponíveis, o que a gente pega através de, dessa lista. Oh, o trem tá chegando. Beleza, o que vai rolar de... O que vai rolar. É, nessas, né, nesses servidores são os pacotes de fato. E o que tem nas listas é basicamente uma lista de pacotes. Né? Então essa lista é atualizada para a gente ver lá o que, que tem no, no servidor remoto, em que versão está. Né? É, atualizar ali no, o registro que isso é feito no nosso próprio sistema localmente. Né? E a gente sempre fazer o download da versão correta ou então saber. Ó, já tem uma versão nova para o programa tal que você está utilizando. Está na hora de fazer uma atualização, entendeu? Então é, é esse o mecanismo da coisa, é isso que está lá. E diferente de sistemas como o Janelas, né, o Windows, deixa eu sair daqui. Diferente do que rola no, no Windows. É, em sistemas de GNU Linux, você já tem basicamente tudo, principalmente se você estiver usando Debian, outra razão para a gente ter feito essa escolha pelo Debian. É, aqui eu estava preparando o, o material que está aí no, no site, né, hoje de manhã, e estava só por curiosidade eu olhei quantos pacotes nós tínhamos disponíveis, e pacotes significam programas, bibliotecas e, de, e outras dependências de programas, enfim. É, quantos pacotes nós temos hoje aqui no Debian Seed, que é o que nós estamos utilizando, e nós chegamos aqui a mais de 75 mil pacotes. Isso é programa pra caramba, isso é pacote pra caramba, isso é biblioteca pra caramba, isso é compilador pra caramba, isso aí é ferramenta de desenvolvimento pra caramba à disposição da gente. Tá? Eu vou. É, eu, eu não vou mostrar agora não, eu vou mostrar mais tarde quando eu falar de como a gente lista o que está disponível. tá? Mas eu tenho aqui um, um script que eu fiz, eu vou ensinar vocês a fazer o script. Eu não vou dar esse script para vocês, eu vou ensinar a fazer no, aqui na trilha. Se não der tempo hoje, num outro encontro. Mas é, quando a gente falar de customização de comandos, aí entra apelidos, funções e scripts... É, eu, com certeza, esse vai ser um dos primeiros que eu vou fazer com vocês. Então, tenham paciência. FPKG, ou Find Package, é um programinha em Shell, né, em Bash, utilizando uma ferramenta chamada Fuzzy Finder que eu criei para, justamente, buscar programas aqui localmente no meu computador, sem ficar consultando o, o, o Package Tracker do Debian online. Tá? Então, aqui, está carregando a lista. Olha aqui, ó, mais de 70 mil. 71.276 pacotes. Todos os programas estão aqui. Eu não preciso ir no Downloads BR, como eu ia antigamente. Né? O Baixa Aqui, que foi depois do, laudo, do Downloads com BR. É, acho que era Downloads.com. É, depois veio o, o Baixa Aqui. É, e depois vários outros apareceram. Cada um com mais vírus que o outro. É, e aí você fica caçando, o que, que eu vou instalar pô, eu tô precisando de um programa que faz isso aí você vai lá, você vai e, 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 e era horrível aquele negócio, aí você instalava e de repente tinha aquela surpresa né? super downloads com é isso mesmo, olha alguém da minha idade aí, da minha era <laughs> é o seu uma droga 1914, ah é por isso 1914 pô. né é, é coisa é coisa muito muito ruim e era assim desde lá do windows 3. Ponto alguma coisa quando veio 95 é que de fato essa, esse tipo de, de, de site né, se difundiu mas na época antes disso não tinha internet ainda não era comum ter internet mesmo aqui no Brasil né, foi isso, foi só a partir de 85 que começamos a ter 85 não, é 95 que nós começamos a ter acesso à internet um pouco mais, como uma coisa um pouco mais comum, é então a gente, antes a gente comprava e, e em lojas, lojas de informática, tinha sempre aquele, aquele cantinho ali mais escuro, né, como tem é, no, na, nas antigas videolocadoras, né, tinha aquela área com a cortina preta, né, que aí era só é, para maiores. Né, é, toda loja de informática, de software, né, é, tinha um cantinho ali também com aquela cortina preta, onde vendia tudo o que não podia, né, o que era ilegal vender. É, aliás, tinha até o que era legal também vender, mas enfim. Aí você descobria quais eram os programas e tal, pegava aquele disquete, mais adiante você pegava um CD com um monte de programa que você nunca ouviu falar, tudo de uma tacada, ou então você tinha acesso aos programas por revistas. Cara, era uma é ainda uma zona porque não mudou muito, porque só trocou aquele cantinho ali por uma loja da Microsoft dentro do seu menu, né? Você vocês topam ter uma loja dentro, né, e, e anúncios dentro do sistema operacional de vocês, mas beleza, é isso que vocês querem usar, não vou julgar ninguém, tá? Eu não faria isso. Mas enfim, voltando ao ponto aqui. É... Hoje o que mudou né, é a questão da, da internet, né? você acessa pela internet. Mas, cara, é, tudo que você precisa já está aqui. E quando se trata de Debian, que tem uma política rígida em relação tem uma política bem definida em relação ao que é software livre para o projeto. Você pode ficar tranquilo que, se você não achar no, o programa que você quer no repositório do Debian, de algum modo ele prejudica a sua liberdade de computação ou ele tem dificuldades técnicas que são difíceis de, de, de serem resolvidas. Como, por exemplo, ainda é muito confuso como trabalhar com Rust, programas em Rust aqui. É, empacotamento empacotamento disso no Debian deve ter a solução tal eu não tô não tô, não tô na, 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 nas equipes lá na, de desenvolvedores do Debian mas de, uma das justificativas que a galera fala de vez em quando é isso né Go já está resolvido mas como é que faz isso com Rust né aí você fica você vai ter que contar com com empacotamentos de terceiros ou até com a compilação de programas. Então tem toda uma, uma progressão. Se não está no Debian ainda, pode ser um grande ainda, porque às vezes só o que falta é alguém se voluntariar a fazer esse empacotamento, porque é tudo trabalho voluntário de uma comunidade, e olha que mesmo assim, para quem não acredita em trabalho de comunidade, olha só que legal. né? Só nessa distribuição, CID, sem falar que é das versões disso, para o Stable e para o Test. Para né? vocês terem uma ideia de quanto trabalho que dá. Então, aparecendo voluntário, de repente é só isso que falta. Uh, se não, tem alguma dificuldade técnica. E se não tiver de jeito nenhum, aí depois tem uma certa prioridade. Porque você, com certeza, a partir desse ponto, vai abrir mão de uma das coisas mais importantes, na minha opinião. Sobre, uh, o, sobre pacotes, fontes de programas, né? origem de programas, que é a curadoria. Coisa que em boa parte do, do, do que tem por aí em Flatpak e quase tudo que tem por aí em, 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 em Snap não tem. Curadoria é algo que não dá para confiar quando se trata de Flatpak e Snap. Agora, pacotes especificamente de um projeto estabelecido já com três décadas aí de existência, é, como uma comunidade gigantesca com olhos em tudo quanto é parte, é algo que não é inseparável. curadoria é inseparável do, do projeto Débia. É, é, é Essa é a principal razão aliás de eu utilizar o Debil. essa curadoria, eu tenho confiança, na origem do software que eu vou instalar no meu computador, eu tenho confiança. Eu não tenho confiança em pegar o software do upstream lá no GitHub. Não tenho. Eu sei que é o, é, é o código-fonte, mas quem fez a análise disso, para mim, eu acredito na boa vontade de todo mundo, em princípio. Mas quem faz uma análise para me atestar que aquele software. Entre outras coisas, porque mais importante talvez que isso, é seguro para eu instalar no meu computador. Quem analisa a coisa? Tem a comunidade. E, e você confia, essa comunidade de, de colaboradores do projeto? Você confia? Se você confiar, beleza. E aí tem as minhas decisões, eu também confio. Quando eu faço. Quando eu não tenho no Debian, eu tomo a decisão de fazer algum tipo de instalação, a minha, a minha opção seguinte é AppImage ou AppImage nunca me lembro da pronúncia é o AppImage porque AppImage tem um isolamento do meu sistema tá ali eu não vou instalar nada eu vou fazer a verificação vou ver se a verificação não vou testar para ver se realmente o programa é, atende as minhas expectativas, né? se, se se atender está ali, né? evidentemente aí tem um, é, normalmente quando é assim é um, um programa utilizado por bastante gente aí você vai ter a, a, alguém mais, até, a, uma comunidade de utilizadores atestando se o programa tá, é, é de boa você fazer ali deixar ali porque você não instala nada, né? o executável basicamente, então tranquilo mas você não vai ter a garantia de que você, sua liberdade de computação está tá sendo respeitada nem nada é claro se isso for importante para você né? se não for vai em frente né? agora enfim é, Apple mesmo seria a próxima opção ah, a terceira na escala de, de da maior para a menor preferência no meu caso é eu chegar e, e fazer a compilação a partir do upstream. O que é o upstream? É o repositório da pessoa ou da empresa que desenvolve aquele software. Eu faço a clonagem do repositório na minha máquina local, é, verifico todas as dependências para fazer a Compilação daquele programa, se for compilável, se for um script em Shell, por exemplo, eu mesmo analiso, isso aí é bem fácil para mim, é, desde que não seja gigantesco, né, que eu também não vou perder tanto tempo assim na minha vida fazendo isso. Mas enfim, é, eu eu tenho alguma segurança e tal. Mas enfim, não sendo também é, esse é o procedimento, porque o upstream, na minha escala de, de Credibilidade está é, em segundo lugar. Depois, apesar de eu não confiar tanto quanto eu confio no daí ainda há uma credibilidade no upstream. Ainda mais se for um programa com bastante colaboradores. Né? Ah, e se não tiver nem aí? Aí, cara, é porque ah, não vale a pena. Simplesmente eu decido, para mim, que não vale a pena. Mas, isso é para mim tem a empresa. Ah, mas você não falou de uma, de uma outra possibilidade que é pegar o, o, o pacote .deb é, já feito por alguém e disponibilizado na, na internet. Quando o upstream faz isso, pode ser mais fácil sim instalar aquele pacote do upstream pacote .deb, que é a terminação de arquivos de pacotes né do Debian, é pegar aquele ponto Deb e instalar aqui na minha máquina pode ser uh, o problema é que pode envolver certas dependências que também não existem no meu sistema aí eu teria que correr atrás então o ponto Deb se funcionar também, Equivale à opção de baixar e compilar. Para mim, é, tem o mesmo peso. tá? Ah, mas isso não quebra o sistema? Não. Vai quebrar o sistema se você, na, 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 no afã de resolver as dependências do programa, você acabar. É, excluindo alguma coisa que é importante para outros pacotes. Isso aqui é basicamente quebrar, né? Você mudou ali uma dependência de um outro programa para instalar o programa que você está instalando agora. Enfim, ou colocar repositórios de terceiros, porque uma coisa é você baixar o arquivo, outra coisa é você incluir naquela, naquela lista de, de, de endereços que eu mostrei para vocês aqui, né? É você incluir outros, outras fontes. E aí pode haver confusão em relação ao que está sendo baixado pelo, né, a partir do repositório do Debian e o que está sendo baixado de repositórios de terceiros. Nunca misturo. Eu nunca misturo. Quer misturar? Problema seu. Eu nunca misturo. Não digo que é bom ou o que é ruim. Para mim é péssimo. Eu só posso falar por mim. É péssimo. Péssima ideia. Tá? Ah, eu quero usar o Chromium, cara, tem o Chrome, é, eu quero usar o Chrome, né? eu não quero usar o Firefox, Chrome com esse nome, Chrome, navegador Chrome, é, mas tem o Chromium no Debian, o Chromium não resolve? Não, aí qual é o procedimento para instalar o Chrome? Você vai ter que colocar um repositório da Google no, na sua máquina... E deixar que o que ela colocar nesse repositório para que você tenha o Chromium instalado seja baixado. Sem termos de concordância nem nada. Simplesmente você está colocando aqui uma fonte de repositório lá, o que tiver naquele bendito repositório é o que vai para a sua máquina. eu Você deixa. Eu, eu não, eu não deixo. Quer deixar? Deixa. Muita gente faz isso. Ah, o Chrome tem suas limitações. É, mas será que essas limitações são realmente importantes? Porque o Chromium é, é o Chromium né, com os aditivos, os entorpecentes da Google. Só isso. Da, é, então a gente tem que pesar essas coisas. Pelo menos, para mim, é importante pesar, de novo. Né? Se você não quer pesar, quer colocar, quer fazer do seu no Linux um outro Windows aí é problema de cada um tem gente até que opera o sistema todo inclusive a interface gráfica como root porque tá acostumado lá no Windows a com tudo aberto tudo Ah não precisa da senha de root para nada aqui tem que dar senha, tem que dar senha para tudo Pois é <laughs> tem essas coisas né trabalho para fazer curadoria de mais 70 mil pacotes. Muito respeito pelo projeto e pela longevidade fazendo exatamente isso. Viu, ô, ô Ivan? Ivan Santiago, obrigado aí pelo comentário. Então, acompanhando a ideia, entendendo o que é um repositório, o que é uh, o, o que é o Debian, então nesse sentido, o que, que a gente tem que fazer? Instalar programas. E aí tem esses detalhes do dos pacotes, da fonte desses pacotes. Deu para sacar qual é o nosso o, o rumo da conversa aqui? Dá um retorno aí para mim rapidinho. Deixa eu ver. Se aqui dá até alguém comigo, se vocês não desistiram, né? Ah, tem, nossa, tem até mais gente agora. Que bacana. Só dá um salve aí para mim, saber se vocês estão acordados ainda. Por favor, aquele salve maroto aí, todo mundo dando aquele salve. Ah, aliás, eu queria perguntar. O Guilherme Jardim e o, e o Romeu estão por aqui? Guilherme Jardim, Romeu, vocês estão por aqui? <laughs> tá denunciando seu amigo? <laughs> Oi, Dean, salve, estamos aqui. Que legal, que legal. Porque aqui a conversa vai longe, né? A gente sempre fala muito, a gente conta muita história, né? E quando eu vejo, já estou com a garganta falhando de tanto falar. Maravilha, muito obrigado aí por me avisarem que está tudo funcionando né? e está todo mundo acompanhando. Né? Então, olha, mas não pegue nada do que eu estou dizendo como verdade, não. Isso aqui é só uma questão. É, pessoal, de uso, e eu posso garantir para vocês que profissionalmente o rigor é ainda maior. Quando uma instituição, uma, uma, uma corporação, uma instituição de ensino, etc., em tese, né, é, principalmente quando for, se trata de instituição pública, opta por utilizar na, na base da sua produção um sistema operacional GNU/Linux, Debian. Né, que seja ah, a, a, o cuidado com as fontes dos pacotes, é ainda mais rigoroso do que na sua máquina. Então eu acho que é, vale a pena você também estabelecer os limites. Né? Ó, até aqui, beleza, eu tolero. Ah, mais do que isso, eu prefiro ficar sem o um programa. Tá? E é o que eu faço mesmo, eu prefiro ficar é, é, e eu acabo descobrindo que eu nem preciso do bendito do programa. Então é bom ter esse rigor aí, não é só ah, porque a software é livre, não, não, não. É, é a realidade de mercado. Vai instalar alguma coisa que não está homologada pela empresa para ver se você não leva um bilhetinho rosa para casa. O professor Robson está dizendo aqui que uso o Debian desde 2002, todos os meus cursos são feitos em cima de Debian, gosto muito da filosofia e academicamente é muito legal para aprender. Então, já que o professor está por aí, ele manja, vamos aproveitar para responder as outras perguntas. Para começar, a primeira coisa que a gente fez, e isso não é o que você faz, a primeira coisa que você faz depois de instalar o Debian, é a primeira coisa de instalar o Debian do jeito que eu mostrei para vocês. Lembra que na hora lá da instalação, vou colocar temporariamente a câmera aqui, me lembre se eu voltar se eu não voltar para o terminal. É, na hora que a gente fez a instalação, você lembra que eu tinha uma pergunta lá: qual é a senha que você quer dar para o root? Né? O usuário root é aquele usuário administrativo com poderes integrados é o pó de tudo, é o super usuário do sistema. Ele tem todos os poderes, o Cretio chama de rotina. A rotina manda no sistema. É... Enfim, aí tinha ela pergunta: qual é a senha? Eu falei não vamos colocar nada aqui porque se você der essa senha um programa que dá para gente poderes de superusuário temporariamente não será instalado isso é uma decisão de projeto do Debian é assim que o instalador foi construído para funcionar tá então dando uma senha para o root o sudo que é esse programa que dá poderes de superusuário temporariamente para a gente, entre outras finalidades, né? mas uma é essa, não é instalado. Então a gente não consegue ter essa autorização, né? esse privilégio temporariamente de funcionar como root, né? porque sudo vem de switch, user and do, ou seja, troca de usuário e faz. E essa troca de usuário por padrão é root. Né? É, aí para fazer, executar alguma coisa e depois você volta, né, os comandos seguintes você já não tem mais o mesmo privilégio. Né? Enfim, é, já root não, você, tro você mudou de fato o usuário, que é o SU, que é. Switch User só, eu acho que é Switch. É, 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 tem uma outra palavra, não é bem Switch, não é super também, como a gente acha, que é super user do ou super usuário, faça isso, não, é, Tem no sentido de trocar mesmo. Mas enfim, tem o SU, que é para você trocar efetivamente o usuário, e aí tornar fazer login como esse outro usuário, e aí é um outro ambiente de outro usuário que passa a ter início eu uso direto nos nossos cursos e não é para o root eu uso para mudar para o usuário do curso de shell para o usuário do curso eh, de assembly e até para o usuário do curso da trilha que eu não usei ainda aqui com vocês mas temos isso também e enfim é... o fato é que tinha isso o que, que eu falei Ó, vamos deixar a senha do root vazia do usuário root vazio e vamos criar apenas o, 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 o usuário e a senha né, do usuário primário, aquele que é o primeiro utilizador, primeiro a primeira conta criada no sistema. Porque aí, essa conta, não tendo root, o root, o instalador providencia a instalação do sudo e foi o que aconteceu. Aí qual foi a primeira coisa que nós fizemos aqui? Deixa eu sair daqui do, do VI, né? Uh, qual foi a primeira coisa que nós fizemos aqui quando, depois da instalação do sistema? Vamos ver se tá, dá para a gente ver isso aqui, ó. Ah, eu, eu botei ponto e vírgula em do ponto. É aqui. Uh, isso aqui antes disso... É, a gente, aqui ó, na sequência, isso aqui foram todos os comandos que nós executamos é, na, é, no shell até a sessão anterior. Isso aqui é o histórico do, da sessão do shell, é um arquivo que é salvo no seu diretório de utilizador, seu diretório pessoal, ou seja, do utilizador Blau, no, na máquina Trila, porque esse foi o nosso erro também. Nós vamos resolver isso, né? Primeiro comando que nós fizemos, ó, ls-la, o segundo comando, ipa, ah, não é... Ah, ipa IP, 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 IP não é coisa de cerveja? <laughs> Eu sou meio por fora dessas coisas, mas me soou como coisa de cerveja. Fala, gank da xera... como é que é? Xerzada. <laughs> ah, beleza. Obrigado aí pela gank. Não está exibindo a tela. Obrigado aí por me lembrar. Isso que eu queria. O que entrou aqui a, O pessoal da Xerzada. né? Obrigado aí pela presença. Deixa eu só mudar para o nosso overlay aqui. Agora sim. Esterzada. Ah, cara, eu sou eu, eu sou é, é, isso aqui nada para mim é a mesma coisa. Tamo junto. Estersada, legal. É, seguindo aqui, ó, então, ó, ó, esse aqui é o arquivo .bash history, fica no, no meu diretório pessoal no computador e cada sessão do shell, isso é, que é iniciada e, é, e quando a sessão é terminada, é, esse arquivo é atualizado com os comandos da sessão anterior, tá? Por isso que ainda não estão aqui os comandos que nós digitamos nesta sessão. É só quando termina a sessão que vai para o best history. Mas, enfim, repara, ó, Primeiro comando digitado, ls-a. Depois, ipa. Depois, ó, sudo passwd. Nós criamos uma senha para o utilizador root. Tá? Que eu não me lembro mais, inclusive... Inclusive, eu não me lembro mais dessa senha, é, porque é, eu, eu acho que é diferente da que eu uso aqui no meu, no, minha, no meu computador real, tá? Enfim, que seja, isso aí a gente resolve depois. É, mas, enfim, isso foi a primeira coisa que nós fizemos, mas isso em função da minha instalação. O que a gente vai fazer aqui agora tem a ver, sim, com a primeira coisa que a gente faz de fato, né? É, eu cheguei a fazer também, cadê? Ah, mas eu fiz como o usuário root, por isso que não aparece no histórico que foi a atualização do sistema. Essa é uma coisa importante de fazer e é algo que a gente vai ter que fazer frequentemente. Né, para manter o sistema sempre atualizado, principalmente, é, não tanto em função da versão mais nova do programa XYZ, até porque normalmente as pessoas não instalam a distribuição SID, né, a release CID que nós instalamos, e vão usar um stable em caso de empresas, de corporações, de uso corporativo, educacional, etc., é, vai ser aí, Provavelmente até um old stable, ou seja, duas versões atrás, ou de old stable, três versões atrás, porque é uma questão de estabilidade. Enquanto houver suporte para aquela distribuição sendo usada, é, aquilo é utilizado e ninguém se porta com versão mais nova. Que é sim, atualizações de segurança, mas não de versão de programa mais novo. tá? Isso é uma coisa importante também. Não faz muito sentido na cabeça de quem de fato é, compreende a natureza de um sistema GNU/Linux ficar procurando versão mais nova de programa o tempo todo, principalmente quando se trata de interface de terminal, como o, a TUI ou o CLI. Né? Muito dificilmente você vai querer mudanças nos seus programas. Tá? E normalmente, quando elas vêm, geralmente implicam em problemas para você. Os seus scripts já vão quebrar, você vai ter que fazer revisão de um monte de coisa, tá? Enfim, é, mas como é que a gente faz essas atualizações no Debian? Basicamente, eu vou repetir porque eu fiz isso. Ou aqui, é, apenas com o sudo e o comando, né? Porque o sudo vai me dar é, essas permissões aí de... É, esses poderes de super usuário, né? É, não, não tem esse papo de boa prática, não. A gente faz as coisas conscientemente, viu, professor Robson? É, a, a, aqui, eu sempre recomendo para o pessoal não utilizar essa expressão, boas práticas. Quem definiu o que são boas práticas? Com que critérios? Isso sempre vem assim do além, sabe? Eu venho com aquela coisa assim, o guru X ou Y falou, e aqui a gente toma a decisão por, por consciência. aí Então eu devolvo a pergunta, viu, professor é, isso falando com todo o respeito, tá? não estou brigando, não. Estou é, aproveitando para lembrar para a galera. É, que é, veja, existe a possibilidade de imediatamente após o seu sistema ser, ser instalado, ele estar desatualizado? Depende de como foi feita a instalação. Normalmente os instaladores das distribuições aproveitam e já fazem essa atualização logo de cara. tá? E eu não vejo por que fazer, a, eu não vejo inclusive por que fazer a instalação do Debian Keyring, porque isso aí, é uma, isso aí é uma coisa que já está feita, não sei por que fazer. Uh, não se tem algum motivo eu preciso saber o motivo mas porque é boa prática isso eu não aceito mesmo sabe não e eu acredito que vocês não devam buscar isso ah qual é a boa prática a boa prática é você ter consciência do que está fazendo e não existe outra tá enfim o que eu queria dizer é que existem no nosso caso a gente precisa fazer a atualização porque não existe um instalador do SID e a gente teve que mudar o repositório do testing para que o nosso sistema se transformasse num SID. E isso requereu da gente fazer uma atualização. Nós demos, inclusive, uma... uma, uma nós tivemos inclusive um problema em função disso, porque o CID tem um desenvolvimento muito dinâmico é, e havia um problema aqui na passagem do teste para o CID em relação a, ao idioma, né? a localização da nossa instalação. A gente teve que redefinir isso, mas isso foi uma eventualidade, não é uma coisa normal. É, e se tratando de CID, sábado passado a gente teve esse problema, no domingo talvez a gente não tivesse. Tá? Então é por isso que é importante Por isso que é importante Deixa eu Por isso que é importante A, a gente a gente entender como funciona o, o ciclo de desenvolvimento do Deb, porque o CID é muito dinâmico Mas agora a, a gente vai, vai fazer uma nova atualização Porque passou uma semana e eu não atualizei Então boa ideia fazer uma atualização agora como é que a gente atualiza sudo ou fazendo se o traço deixa eu ver aqui se eu, se eu coloquei a senha que eu acho que eu coloquei ah essa já achei a senha é, veja só aí o que, que eu faço apt update isso vai atualizar a lista dos pacotes e versões, tá? Ou, ou você pode chamar de cachê de pacotes. A lista do cachê de pacotes. E aí vai ler todas aquelas fontes que nós colocamos no arquivo que nós vimos agora há pouco e vai ver as diferenças, né? Entre o que está lá no nosso banco de dados atual e o que está lá no repositório remoto. E veja que aqui eu já tenho 29 atualizações disponíveis, tá? É, essa informação aqui, eu acredito que ela poderia ser mais completa. Ela poderia ser mais parecida com o que a gente tem quando faz de fato a atualização. É, a partir do, dessa, dessa, dessa comparação feita e da informação que eu tenho 29 pacotes a atualizar, eu posso ver a lista do que será atualizado. Então, eu tenho aqui, ó, apt-list upgradeable. Então, ó, estou como root já, né? Então, apt-list, uh, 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 traço, traço, upgradeable. E aqui eu tenho a lista. Mas eu não tenho aqui nessa informação as consequências da atualização. Normalmente, em, na versão stable, né, naquela que já passou por todo o ciclo de desenvolvimento, testing é, e unstable seed, né, é, para chegar e fechar uma, uma distribuição que não vai sofrer alterações críticas por mais de dois anos, né, por cerca de dois anos, aí, beleza, não vai ter nenhuma consequência. Pelo menos não deveria ter nenhuma consequência, dá para confiar. Mas quando se trata. Mas quando se trata. Quando se trata da, do, do CID e do Tese pode haver consequências, porque a gente viu um, um exemplo disso sábado passado. Se fosse no um domingo, talvez não desse problema. Aí o que, que a gente faz? Eu vou limpar aqui o terminal e eu vou fazer ó apt-upgrade eu chamo o apt-upgrade, eu chamei por muito tempo de é, atualização parcial né? mas está errado esse jeito de falar, eu prefiro hoje falar uma, uma atualização conservadora porque aqui é, atualizações que podem ter efeitos mais críticos são não são feitas e você é avisado sobre o que vai acontecer com o seu sistema com essas atualizações. Então, vamos lá, ó, vou rodar o apt upgrade. Antes do, do, da atualização ser feita, eu sou informado que veja: 29 pacotes serão atualizados um pacote novo será instalado zero serão removidos e zero vão ficar do jeito que estão sem atualização isso aqui é um bom sinal isso aqui já é um bom sinal eu já me sinto bastante seguro é, eu se quiser inclusive eu posso colocar não aqui eu posso cancelar né eu posso fazer isso com uma opção muito legal que é o dry run dry run eu não preciso nem fazer como sudo porque, ou, ou como root, porque não vai instalar nada. Vai simular a instalação e eu posso observar as consequências dessa instalação. tá? É uma, uma forma bacana. É, quando eu fiz a, a mudança do, do testing para o CID na semana passada, eu rodei o upgrade. Mas eu normalmente não utilizo o upgrade. O que eu utilizo é o full upgrade, porque eu estou fazendo uma mudança de distribuição mesmo, tá? De release do Debian. Eu faria a mesma coisa se eu tivesse fazendo uma atualização do Debian 12, do 11 para o 12, do 12 para o 13 e assim por diante, tá? É, mudo lá o repositório e faço isso. Mas fazer o upgrade antes é bom para ter essa primeira observação, para você observar o que pode vir a mudar. E fazer o full upgrade também é seguro, né? é porque há aquele momento onde a, a, a informação do que vai acontecer é apresentada e a gente precisa ler. É fundamental que a gente Reaprenda a ler mensagens. Next, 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 é, ok, é, terminar, ou então finish, né? next, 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 finish, ou então aquela mensagem que não diz absolutamente que não vale nem a pena ler, clica aqui, ok. Você não sabe nem se é ok ou cancelar que você tem que clicar. Acabou pra gente. Agora é ler ler mensagens de erro, ler informações que o programa dá para gente e principalmente na administração é claro a gente precisa estar super atento. Tá. A gente precisa estar super atento ao que é exibido para gente e aqui está dizendo que só tem um pacote novo instalado e tal. É, eu posso continuar, mas eu posso fazer também a mesma coisa que eu mostrei para vocês que é o Dry Run ou oh. e aí eu vou simular né para ver o que vai acontecer ok é, eu vou falar sobre isso Ivan vou falar sobre isso já já tá é, é que não é seguro para usar por causa da, da, da cabeça de minhoca de quem escreveu o programa. Mas, enfim, é, vocês vão ver só que não, não tem problema nenhum utilizar o APT, tá? Enfim, ok? Então aqui a gente está tendo a confirmação de que, Uh, aparentemente está tudo ok. Mas a gente também aproveita para ver o que vai mudar. Ó, a gente já está vendo que tem uma atualização do kernel. E é a única situação de a gente tem que reiniciar o computador. Né? O computador não, o sistema, para que a nova versão do kernel vá para a memória. Né? Fora isso, a gente não precisa ficar... Reiniciando, oh, aguarde, estamos atualizando o seu sistema, tudo misteriosamente. Não, aqui tudo é as, as claras, né? são as diferenças que eu gostaria que vocês observassem em relação ao sistema é, proprietário que a maioria de vocês utiliza. Não né? é, é porque não faz sentido mais na minha cabeça alguém ainda privilegiar isso. Inclusive em termos de esforço para desenvolvimento. Porque se a, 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 se a NVIDIA não funciona direito como deveria no GNU Linux, se o não sei o que não funciona no GNU Linux como deveria, é por dois motivos: é investimento, grana e base de usuários. E sabe, de usuários, inclusive colaborando, né? e comunidade, vamos dizer assim. Porque. É, não faz sentido usar aquela, aquela coisa, tá? Não faz sentido mesmo, é, só tem desvantagens. Quem usa, quem dá moral, normalmente não, não, é, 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 não é o tipo do, do, de pessoa que. não é o tipo de. como eu quero dizer, como dizer isso? Não é, não é nada ofensivo, não, só me faltou a palavra mesmo. A questão é: o que você vai usar? Ah, porque é o melhor para games. Então, tá, eu vou beleza, para games, né? Não é o tipo de uso que a gente costuma fazer. Ah, aí dá para entender, mas dá para entender relativamente, porque é, utilizando um sistema que tem, é extremamente superior, e não há é nenhum problema você afirmar isso, é um sistema superior. Qualquer Unix-like, inclusive Mac, é superior àquela coisa, né? É superior é e, e tendo base de usuários, você acha que a NVIDIA ia, ia, ia ficar perdendo tempo só com uma linha? Um direcionamento podia até não ser livre ainda, mas alguma coisa melhor já teria contribuído para que essa base de usuários gigantesca tivesse acesso aos produtos dela e funcionasse, né? É, como é o que acontece com o Windows só que aquele é um lixo que a pessoa se vende tão fácil por uma conveniência qualquer né eu acho isso estranho não entra mais na minha cabeça do que eu não consigo usar não é por idealismo não é por ativismo simplesmente eu não consigo utilizar o Windows tá é, talvez eu não conseguisse usar o Mac também. Tá? Mas, mas porque eu tenho a preferência de usar muito a coisa em texto e tal, né? Mas é, lá é um Unix, então é fácil eu me virar. Agora o Windows não, cara. Tudo pesado, amarrado. Então tem esses detalhes. Mas vamos voltar aqui, porque a gente acaba indo para outros lugares, né? Por causa da, da, do papo, que está muito bom, eu sei. Mas veja. É, eu posso fazer a instalação. Tá? O que eu... Nem sei mais porque que eu estava falando... De NVIDIA de repente tá, mas é que realmente não dá para usar o Windows, então vamos fazer a atualização. Então apt, vou fazer o full upgrade dessa vez. Beleza, eu vou eu já vi aqui que é, não vai ter nenhuma consequência crítica. Eu vou dar enter para confirmar. Aí acontece a atualização. Beleza, Ó, vamos esperar aqui uns 40 minutos, né? Para terminar a atualização. Ah, olha só! O X Keyboard Config mudou. Hum, vários mapeamentos antigos foram removidos. Olha, tem a ver até com o que a gente teve lá na semana passada. Tem relação, né? Mas, enfim. É, não escondeu o que foi atualizado? Como assim? Teve mudança importante, e eu fui notificado de uma forma respeitosa, de uma forma que respeita a minha capacidade de ler e interpretar o texto e buscar mais informações a respeito. Que absurdo, que absurdo, como que um sistema operacional faz um negócio desse, né? Enfim, ainda mais agora, a gente vai ter que fazer muito mais, né? E aí, pronto, dei que, vai continuar. E aí, a gente vai. Quando der problema, inclusive, aqui. A ideia é que o Debian não esconda nada, né? E sistemas de Linux, de uma forma geral, não escondem nada. Então, se você encontrar um problema, tem aqui até comando para você reportar esse bug. Todos os bugs ficam expostos para todo mundo ver. Aí fazer aquele aquela tipo de pesquisa que fizeram uns 3, 4 anos atrás, né? de divulgação científica, de pesquisa científica, né? onde é, fala assim, não. O Linux é o menos seguro, é o que tem mais bugs, é o que tem mais falhas de segurança. Aí você vai ver qual, o que, que tem publicado de fato é, aberto, confiável, sobre os bugs de sistemas proprietários. E do Gnu Linux. Tudo é aberto. É claro que você vai ter mais reportes. O outro lá você não tem essa informação, não é transparente, aqui é tudo transparente. É, e isso, veja só, para além de qualquer ativismo, é razão para a escolha de empresarial, é motivo, justifica empresarialmente o investimento nisso. E é o que se faz, porque é para uso profissional é isso mesmo. Isso aqui é mensagem, eu já falei na semana passada, que é outra coisa que eu não gosto, é que ficam colocando mensagens nos programas, nos próprios programas, dizendo que vai mudar. Isso eu não gosto, é tanta transparência que, até isso aqui, tá? aí já me enche o saco, porque isso afeta os nossos scripts. E aí eu já respondo a sua pergunta né? daqui a pouquinho, porque tem a ver com isso. Tá? Mas, vamos fazer aqui: é, teve atualização do kernel, não vou, não vou fazer, é, o, o, recarregar o sistema agora, porque não há necessidade, não há correria para isso. Outra coisa importante, não há correria para fazer a atualização. A atualização é uma coisa que se faz de uma forma programada. Né? Não quando o sistema decide que você tem que parar tudo o que você está fazendo para atualizar. Ou que você não pode usar o seu computador enquanto eles, o sistema né, terminar a sua atualização. Certo? Então, beleza. Isso está a ver com disponibilidade, que é outro parâmetro importante corporativamente. Eu vou sair do usuário root e vou dar continuidade aqui às outras coisas que a gente pode fazer administra administrativamente, que é além de atualizar, e, é, além de atualizar e, e o sistema, né, que é instalar e remover programas. É, deixa eu só dar uma lida aqui, porque eu falei pra caramba e o chat rolou, que é uma beleza. É. APT tem um retorno visual mais visual que o APT GET? Tem, mas isso é o de menos, viu? O APT Veja, o, o, o gerenciador de pacotes do Debian se chama DPKG. APT GET e APT são interfaces para o DPKG. O APT tem um apelo, inclusive, ainda maior no sentido de ser. Voltado para ah, o uso final, mas é feito de uma forma, na minha opinião, equivocada. Não precisa se preocupar com o uso que as pessoas vão dar para aquela ferramenta. Isso é só a mentalidade que vem de Windows também. Ah, eu quero me garantir, quero garantir que não vai, ninguém vai me processar por ter mudado o APt lá daqui a 10 anos. Aí o que eles fazem? Eles colocam a algumas limitações amostra mostra, desnecessariamente. Que é o caso, por exemplo, todo programa de, de linha de comando ou de interface de linha de comando é caracterizado pela possibilidade de você encadeá-los. Ou seja, eu pego a saída de um programa para fazer um, uma parte do processamento. Nosso papo lá no primeiro encontro. Aí eu passo para outro programa fazer uma, dar uma continuação, fazendo o que é aquela a especialidade daquele outro programa fazer, e assim por diante, até o ter um processamento complexo. Sistemas Unix-like foram projetados para funcionar dessa forma. Aí vem a turminha que desenvolve o APT, né, com a mentalidade totalmente longe disso, cria o APT, que é muito bom. Que é possível, onde a gente pode fazer, por exemplo, coisa como, aqui ó, list install para listar tudo que está instalado no meu, no meu sistema. Eu teclo enter aqui, olha o que eu tenho no terminal, ó, são sete, é, são trezentos e tantos pacotes que eu instalei aqui. Olha o tanto que eu tenho que rolar, mas isso para saber de repente uma informação o, de um nome de um programa instalado. Legal. Vamos supor que esse programa que tem essa limitação, é, de, de dessa restrição, esse aviso que foi criado para usar como uma interface, não não é seguro usar. É em scripts e não se trata nem de script, trata-se da funcionalidade mais básica de uma interface de linha de comando que é o programa apt, é um programa é, criado para a linha de comando, mas tem essa besteira, né? eu, Por exemplo, né, Eu poderia, eu veja, será que eu posso? Eu quero saber o que foi instalado de Python aqui no meu sistema. Beleza, eu vou colocar aqui o que normalmente eu faria: colocar Python. Né? É, e aqui eu não preciso nem das aspas, para ver se, eu, se ele vai mostrar para mim, da mesma forma que eu faço a PT install, programa tal, né? é, ou faço o DPKG-l, e, e aí eu coloco um padrão né? do, que eu quero, do que eu quero imprimir, do que eu quero ver, listar, é, eu quero colocar aqui, não, talvez ele mostre para mim. É, o que é, A partir de uma filtragem. Aí eu venho aqui, coloco o Python, eu tenho lo, listing e pronto. Não tem nada, porque não é assim que funciona. Porque não é assim que funciona. Porque aqui eu vou precisar, usando esta ferramenta, com esta opção, ou eu tenho a lista completa, que eu não consigo ler de uma tacada só, principalmente depois de dois, três anos com a mesma instalação, é colocar um pipe. Pra, no mínimo, não quero filtrar nem encontrar nada, eu quero apenas poder rolar essa tela, porque nem no TTY não rola. Tá? A, a rolagem de tela eu tenho aqui no terminal gráfico no PTY. No TTY eu não tenho mais rolagem, foi removido do kernel e essa, essa, opção, essa funcionalidade foi removida do kernel há pelo menos uns três anos. Tá? Aí o que, que eu faço? Antes era shift, page up, page down, você rolava. O que, que eu faço então? Ó, vou fazer o pipe para o less, ou seja, a saída produzida pelo apt será passada para o programa seguinte, less, que é um paginador, e vai me permitir rolar essa saída. E olha o que acontece. Primeira coisa, veio aquela mensagem que sumiu, e depois veio o listing, que ficou aqui entre os resultados, né? Até... Eu tenho aqui tudo. Aqui no, no Lens eu posso fazer interativamente uma busca. Posso fazer busca, eu posso colocar aqui barra Python, por exemplo. Aí eu sou levado às linhas onde há a ocorrência da palavra Python. Né? É, eu vou dando N de next para ver todas as outras ocorrências e Shift N para ver as ocorrências anteriores mas cara convenhamos isso aqui com milhares de resultados seria impraticável né então o que, que a gente faz a gente filtra esses resultados eu posso filtrar por exemplo com grep grep eu acho que eu já comentei com vocês lá na, na, na semana zero de vez em quando eu volto a ele né é um programa que vai através de uma expressão regular ou seja uma das formas de descrever padrões vai filtrar as linhas de uma é, de um arquivo ou dos dados recebidos aqui, né? Por pipe, né? E eu vou colocar aqui a mesma coisa só que, como eu posso escrever expressões regulares, eu vou indicar que Python que eu quero tá no início da, da linha, seja qual for o conteúdo da linha, o que eu estou procurando é a linha que tem Python logo no início. Beleza, aí veja lá o que aconteceu. Veio a mensagem que não tem nada a ver, e aí veio o Python que eu queria filtrar. Isso é o que esse programa APT faz de errado. Não tem que dizer, isso tem que estar tá no manual, esse programa não é assim, ou então é uma nota de revisão, oh, vai mudar tal coisa, porque tudo isso é para ser lido. Ah, mas o usuário final não vai fazer, o usuário final, aquele que não lê essas coisas, não vai fazer script. Quem vai fazer script é quem entende do sistema, o um mínimo. E que lê Manuais. Lê as mensagens de saída. O usuário final, mediano, que não lê, não é o usuário que faz scripts. Não usa nem terminal. Usa interface gráfica. Está entendendo a, a, a estupidez da coisa? Esse é o ponto. Vamos, vamos ter pensamento, é, né? vamos exercitar uh, o pensamento crítico, gente, até na hora de fazer essas coisas e pensar ah, o usuário, o usuário, o usuário é o escambal. Você não entende, você não conhece o seu usuário, aí toma uma decisão besta dessa. Essa, e pior, essa mensagem veio pela saída padrão de erros, porque lembra que eu falei? Teclado, entrada padrão, display, saída padrão, display do terminal. Ainda tem, ligado ao display do terminal, uma terceira saída padrão, que é o um terceiro fluxo padrão, que é a saída padrão. De erros, ou vão para ali somente as mensagens de erros ou avisos, como esse daqui. Ou seja, eu para tirar essa mensagem, eu posso, ele me permite, né? O sistema me permite, não é o, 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 o apt que me permite. Eu posso chegar aqui e colocar dois Sinalzinho de maior, que significa redirecione o que tá, você está mandando para saída padrão de erros para um arquivo, um dispositivo, que eu chamo, que a gente chama de dispositivo, que está no diretório dev de devices, né, nulo ou nu em inglês. Então, manda essa saída, essa saída do aviso que está saindo pela saída. Padrão de erros que é identificada pelo número 2 para um arquivo nulo, que tudo que ele recebe apaga na mesma hora, então ele está sempre vazio. É o limbo do nosso sistema operacional. Então, beleza. E agora, cadê a mensagem? Ah, removi. Oh, bacana! Ah, mas vamos fazer aqui ainda uma outra experiência que é sem filtrar. Em vez de pegar para pegar o Python, eu quero ver quantas linhas, quantos programas eu instalei. Legal? Wc ou o wordcount, que é uma das ferramentas tradicionais do Unix, né, para contar para pegar estatística de, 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 de texto, né? quantas palavras, quantos caracteres, uh, quantos bytes e quantas linhas há naquele texto. E aí a opção de linhas é traço l. É, eu vou ter um resultado aqui, um número, 343. 343? Pô, será que é isso mesmo? E se eu fizer a mesma coisa? E se eu fizer a mesma coisa, eu vou adiantar aqui o outro? Não, não vou adiantar. É, o que eu vou fazer aqui, ó, apt... Desculpa, era para fazer inclusive sem um barra dev barra nu apt list installed sem o barra dev barra nu. Vamos ver 343 show de bola. Por que, que não contou essa linha aqui, essas outras linhas em branco? Porque, como eu falei, essa linha não veio pela saída padrão né? Direto pela saída padrão, ela passou pela saída padrão de erros. A gente vai ter aula sobre isso, fiquem tranquilos, tá? Nossa, eu estou muito atrasado no chat. Muito atrasado. Mas, enfim, me desculpem aí por perder, por perder o rumo aqui, tem muita coisa rolando. Eu prometo que eu vou dar uma lida antes de terminar, daqui a algumas horas, pelo visto, porque já vão duas horas de, de papo. Uh, mas será que são 343 de fato 343 linhas vamos para o LESS novamente e olha só pelo menos uma linha eu sei que tenha mais essa linha não é não é um pacote instalado é então eu tenho na verdade 342 pacotes instalados no meu sistema, porque aquela primeira linha está né, errada. Então o que, que eu faço? Então, vou voltar aqui, ó. Além de ter que colocar no barra dev barra nu esse, para não, não mostrar esse aviso, eu vou ter que remover também a primeira linha, né, por exemplo, fazendo um... um teu, eu acho que isso resolve, teu menos menos um, é, n menos um, né? é n maiúsculo, agora eu me me perdi. Vamos fazer isso. Não é é mais um, é mais um menos um, deixa eu ver. Isso é o mais um. É, aqui não deve mostrar. Não, mais um não é. Tá vendo que aí até difícil de dizer. Mas eu esqueci qual é a opção. Quando a gente esquece a gente faz o quê? Man Aí Eu vou lembrar. É, N é para pular é N mais um, tá? Mais um. É, pula as últimas a, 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 exibe as últimas linhas e tal, ou use menos n mais num para pular n linhas. No começo. É, n mais um. Então estava certo que eu fiz, só que faltou o n. Vamos ver agora. Vamos lá em cima. Ah, continua mostrando o lixo, ou seja, tem coisa ainda rolando aqui né, nesse arquivo. Deixa eu tirar só para confirmar uma coisa aqui, se está tudo certo. Não, não, estava tirando do final. Não, não, tá certo. É, é ZSTD, tá certo. Tem que ser mais dois mesmo. Vou pular duas linhas. É que eu achei que bastava uma, mas pelo visto tem ainda uma linha em branco que a gente não viu antes, né? É, agora foi, ó. Ed user é o primeiro aqui. Vamos ver se confere quando a gente imprimiu tudo sem pipe, né? Aqui, ó. Ed user é o primeiro. Então tá tudo certo. Eu tive que colocar o N mais 2, porque ainda tinha mais uma linha que eu não tava vendo. Então, agora, vamos fazer o... Vamos fazer aqui o pipe com o WC, Menos L. Pronto, agora eu tenho o um número certo de pacotes instalados. Olha o trabalho que me deu. Isso é o que está errado. É, é só no, é, Você pode dizer assim, que essa mensagem, eu vou fazer de novo aqui, só com... Sem esse, sem esse aviso, né? só para colocar um pipe aqui, porque o problema não é com o script, o problema é você usar encadeado com outros programas. É aí que vem a mensagem. Tá? Quando ele de não deixa você usar a interface que o Shell estabelece para você. Aí eu vou colocar aqui que, sei lá, só um. um less mesmo que seja. Está ali o aviso, aí eu vou sair. Não, a mensagem sai. Vou botar tá só o grep mesmo. Grep Python. Tá ali. Essa mensagem agora não vai sumir. É... Ele não precisa me dizer. APT não tem uma interface CLI estável. Use com cautela em scripts. Ele não tem uma, uma interface estável porque você resolveu, meu camarada, meu cara pálido, colocar uma mensagem idiota dessas. Basicamente é isso, não façam isso quando estiverem programando pela mãe do guarda, por tudo que é sagrado, por todos os deuses, não façam um negócio desse. Tá? É absurdo fazer um negócio desse. Skylab mandando muito no Linux, Barba, <laughs> brabo. Eita, não faz o negócio desse, por favor. Ou tá? o trabalho que dá para limpar ah, porque as outras opções para você listar. E aí vamos, vamos lá para o nosso, nosso material. Eu, eu falo aqui das outras opções para listar. porque Isso é assunto, né? Isso é administração básica, sim. Tá, porque aqui eu tenho, por exemplo, como é, a atualização. Já falamos, tá vendo. Ó instalação e desinstalação eu já vou fazer né? eu pulei só para cá né encontrar pacotes disponíveis aí eu veja eu tenho programas muito bons para isso a PT Cache Search com uma expressão regular e eu nem preciso saber a expressão regular porque o texto que eu escrevi aqui como argumento é, vai ser procurado na linha então tranquilo vai achar tá vendo ó dá um resultado bonitinho é, ainda mais se eu usar a opção Names Only. Olha que programa bem feito, sem essa mensagem. Ah, o programa mudou, não vai dar isso. Sinto muito, vai ter que rolar uma análise do script novamente, isso é normal, é da vida. O que não pode é você encher de mensagem. Como aquela do, que você viu ali na hora de fazer a atualização. Ah, o CD com a opção tal não vai mais funcionar. Porque eu não quero saber disso na hora que eu estou usando. Quando não funcionar, me mandam um, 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 um list aí qualquer um, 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 um relatório. Né? Bota no manual que não funciona mais, que é obsoleto. Mas pô botar no código, no programa, para atrapalhar o que eu já, já tenho em produção, me obrigando a mexer naquilo que eu fiz para o meu sistema, isso é um pé no saco. Tá? para não dizer que Debian é um perfeito mas eu não sei até onde isso é do Debian do apt eu sei é Debian mas do, do não sei se isso está vindo por exemplo no projeto GNU né? se essa, essa, essa mensagem vem do projeto GNU que é quem de onde vem o, o utilitário ali que a gente estava vendo né Beleza, então você vê que tem programas para gente listar, ó, tudo está nesse no, no material aí. Isso eu vou deixar para vocês lerem, ó. Como encontrar pacotes que estão disponíveis no, no Debian? Está aqui, ó, apt, Cachê, Search e é, é, e o padrão de busca. Que eu fiz um exemplo procurando pelo w3m, que é um programa que nós vamos instalar agora, tá? É, como que eu listo os pacotes que estão instalados? Eu mostrei para vocês agora, apt install e aqui, ó o aviso, né? Aqui o problema do, do, do o problema do wc-l tem esse list, uh, Aqui uma outra forma de resolver o problema para remover aquela linha usando grep, tá? Uh, como que, outra forma de fazer listagem da mesma coisa dpkg-l, só que o dpkg com opção-l mostra para mim uma tabela com vários campos de informação. Eu posso filtrar isso usando ferramentas da base do sistema, como eu fiz aqui um exemplo usando a WK. Experimentem isso em casa, tá? Não é, não é só para ficar falando aqui, não. É para gerar dúvida, para vocês também escreverem lá nas issues, tá? Isso é importante. E beleza, me dá um resultado bacana, tá? Funciona perfeitamente é, e não tem aviso, né? do que eu tenho que fazer ou não tenho que fazer, o que pode e que não pode fazer com o, é, o dpkg, que é o original. A mesma coisa o dpkg query, que também é uma interface para o dpkg, mas com a finalidade de fazer buscas. Inclusive, tem já é, uma sintaxe para a gente formatar a saída. Olha que bacana! Eu não preciso nem passar por um awk, eu posso formatar essa saída direto pelo próprio comando dpkg com o dpkg query, sem usar outras ferramentas. Olha que legal. E eu tenho a informação. Olha, isso aqui é para listar o que está instalado, tá? Mas se eu quiser buscar, porque aí a gente vai para a última parte, que é a instalação dos programas, que é a finalidade de você de você uh, Faz, faz, instalar um sistema operacional instalar programas. Isso vale para fazer pelo modo gráfico, né, para a pessoa que está usando a lojinha do Gnome, a lojinha de não sei o que, aquela ferramenta, aquele assistente, é, enfim, da distribuição XYZ, né, ou quem está fazendo da forma mais racional que é pelo terminal. É muito mais rápido, muito mais prático e muito mais fácil de você observar no que afeta a sua decisão de instalar aquele programa, simples assim. É por isso que é superior essa interface. Então tranquilo, por essas e outras, né? E eu tenho aqui a necessidade de instalar. eu Vou usar apenas como demonstração, já que o nosso sistema já está atualizado. Eu preciso instalar esses programas, Git, que é que vai ser um, uma das partes mais importantes da nossa trilha. Trocar o AWK que vem instalado né, no Debian, né, na base do sistema do Debian, que é o MAWK, ou M -A -W -K, né é, que é muito bom também, mas não existe nenhum AWK melhor do que o GNU AWK. Esse é o supra sumo dos AWKs, é a melhor implementação. E olha, eu sou fã de AWK. E, e, e GAWK. Leva minha, minha paixão pelo AWK, sei lá, a, a, a casa da, da, das, dos milhões né, em relação ao AWK, que já é sensacional para mim. Tá? É, dois navegadores web de terminal, via terminal, que é o LINKS e o W3M. O editor VIM, nós temos o Vim instalado, só que o VIM instalado ele é compatível com o VA, e apenas tem as funcionalidades mais básicas. E a gente, além do VI, que é o que a gente realmente precisa aprender, a gente vai além do que precisa, instalando o VIM completinho, com tudo que, que, que é necessário, menos a parte gráfica, porque nós não vamos instalar para efeito do nosso trabalho, da nossa trilha, não interessa a interface gráfica. Embora eu pretenda, já na semana que vem, né, entre as várias promessas, fazer a instalação de um. Ambiente gráfico para que a gente possa, é, para aquelas pessoas que estão usando as suas máquinas virtuais, né, para estudar, tenham mais flexibilidade na, no uso do terminal, para não ficar limitado a, a, ao terminal TTY, né, porque é esse que existe à disposição hoje para essas pessoas. Ainda mais se não souberem utilizar SSH, que será um assunto tratado bem mais lá na frente no nosso. No, na nossa trilha, tá? Mas, enfim, então vinha é interessante, uma ferramenta que nós vamos usar para fazer scripts demais, que é o Fuzzy Finder, e também já vou deixar aqui umas ferramentas de compilação, algumas bibliotecas à disposição para a gente fazer alguns exemplos, na linguagem C e C++, quando for necessário. Então, esse pacote Build Essential, além do GCC, do G++, e do Make, tem ainda as, a, as bibliotecas do, da Lib6 Libc6, né, que é a que a gente usa. para São as bibliotecas da base mesmo né, do sistema, inclusive. Tá, para a gente criar programas em C e C, também na nossa trilha. Pô, a gente vai falar disso na trilha? Vai, vai sim. Porque aqui a ideia é a gente ir a, é, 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 é para iniciante. Mas é para iniciante que está a fim de aprender, não é para iniciante que quer continuar, é iniciante, né? Vamos ver aqui uh, antes a gente instalar, não? vamos instalar logo, porque senão eu vou esquecer. Ó. É, Git, igual que links. Vamos, vamos, fazer assim. Eu vou olhando lá. Como é que a gente instala programas pelo terminal no Debian? Sudo, porque eu não, dessa vez eu não vou mudar para o root, né? Então eu vou usar o sudo apt install aí eu quero então git é o primeiro programa que eu quero instalar não tenho certeza do nome eu posso fazer uma pesquisa antes né as formas já mostrei como pesquisar eu venho aqui do tab ah, por algum motivo não está autocompletando não sei por quê ah porque o sudo será não está completando Por algum motivo não está autocompletando aqui. Mas isso não é normal também não. Eu vou ver. Pode ser algum problema. Porque o autocomplete está funcionando. Mas enfim. Vamos fazer aqui manualmente mesmo. Git. É, não sei se eu. Enfim. Coisa estranha. Que dá para completar. Git. É, Galki. Vim. W3M, posso colocar todos os nomes que eu quiser, posso ter digitado algo errado também, às vezes é isso, mas enfim. Links, que é o outro navegador, o que, que eu falei? Build Essential, não estou entendendo porque que eu não tá completando mesmo. É, faltou o que está faltando quem aqui? Vim, já coloquei. Uh, ah, sim, o Fuzifinder. Beleza. Vamos descobrir se tem alguma coisa errada dando enter aqui. Ah, senha de novo. Não, deu tudo certo. Só não entendi porque que não está atualizando, não tá completando os pacotes. tá Isso aí talvez seja algum outro detalhezinho que a gente precisa ver. Mas olha aqui, ó. Toda vez que você faz a instalação de um ou mais programas, eventualmente, aliás, o mais normal é que esses programas, esses pacotes, aliás, dependam de outros pacotes para completar essa instalação. Então, por exemplo, eu fiz aqui a instalação do Build Essential, isso vai requerer binúteos, Binutils como, Binutils x86, CPP, que é o, né, o, o compilador. É, ge, é, é, cadê o GCC também? Vai ser colocado aqui ó. GCC né, que é o compilador também. De C tem o G que deve ser CPP. É, temos outras coisas aqui, enfim. É, temos o Vim Runtime, Vim Common que não aparece. Ao meio que aqui aparecendo e um monte de coisa que eu não coloquei. Né? Sem falar nas sugestões, né? temos também as sugestões e tem aqui o GNU PG como uma recomendação. Mas o que de fato vai ser instalado aparece nessa lista: os novos pacotes serão instalados. E aí é isso que importa a gente observar com atenção, porque é, quando a gente faz assim num pacotão, como eu acabei de fazer não tem problema é você já está acostumado a fazer isso você sabe que para ter vai ter que ter esses pacotes mesmo mas às vezes você está instalando algo que você não está muito certo do que de quais serão as consequências aí o que que você faz você vem aqui dá uma lida no que mais pô você não queria instalar esse cara aqui eu queria manter uma outra versão vai que é uma versão diferente e tal né é, normalmente isso é avisado aqui também, porque se tiver que remover alguma coisa, vai aparecer aqui. Se alguma coisa tiver que ser mantida, será mostrado aqui. Né? Então a decisão do que instalar é sua. Quando eu mostro para vocês aqui as, as formas da gente listar os pacotes instalados aqui nessa sessão do nosso site né na nossa página a primeira coisa que eu falo é que é, eu não tenho como ver apenas aquilo que eu instalei ativamente ou seja eu escrevi apt install aquele nome porque todas as outras dependências embora eu não tenha escrito no, na linha apt install é, essa lista né é, eu decidi ativamente instalar quando o Debian me mostrou essa, o apt me mostrou essa lista e eu aqui embaixo teclei enter, aí eu estou ativamente escolhendo instalar esse pacote. Eu não posso dizer coisa, ah, o Debian quebrou, meu, quebrou é, o meu sistema. Quebrou o apt. O, o, o Debian instalou uma coisa que eu não quis. Não, você quis, você disse, você teclou ENTER, você teclou sim para continuar a instalação quando foi mostrada uma lista. Você instalou, você colocou, não existe ele instalou, o Cretil é ótimo para falar do ele, né? Para reclamar de quem fala ele, ele quem, cara pálida. Você, você que digitou sudo apt install tal coisa e teclou enter depois que foi apresentada uma lista. Eu gosto de enfatizar isso, parece que eu estou até brigando. Nossa, o Bal está brabo. Não, não estou brabo não. Isso é uma coisa para a gente enfatizar, porque a coisa mais comum é você tirar o corpo fora. É você colocar a culpa no Debian, é você colocar a culpa no programa. Quando você está sendo avisado, esse negócio de culpa no sistema, né, é, é coisa que vem do, de outros sistemas operacionais, especialmente o Windows, porque coloca lá, a máquina deu problema. Não é o sistema operacional que deu problema, a máquina deu um problema tal e precisa ser reiniciada. Mensagens que são incompreensíveis. Que não, não, você não vai ter como fazer uma avaliação de qual é a causa do problema. Eu não estou falando isso só para zoar o Windows. Eu tô falando, É claro que eu estou aproveitando porque é ridículo demais. Eu tô, estou eu tô, eu tô tô falando isso para explicar por que, que a gente perdeu o hábito de ler. Porque nada fazia sentido, porque na, tudo era escondido. Aqui não, a decisão é sua, a autonomia, você é considerado um adulto, um ser autônomo, com um grau enorme de autonomia para realizar, tomar decisões sobre o seu próprio sistema operacional e da sua empresa. Simples assim. Isso, se não for enfatizado, é enganação. É deixar você a mesma pessoa incapaz de raciocinar de antes. Porque é isso que os sistemas. O que se quer de você, na verdade, até no mercado. Eu não quero alguém que pense. Né? É, é claro que eu estou falando daquilo que é, tal, que é oferecido para as massas eu não quero alguém que pense, que evolua eu quero alguém descartável que eu possa explorar ao máximo e cuspir quando não servir mais que plano de carreira o que, que rapaz? professor, opção dry run, verifica se pacotes que serão instalados irão é, nos que já estão instalados, como ele faz e como ele faz isso serão instalados irão nos que já estão eu, eu não entendi porque for faltando alguma coisa aqui viu Torres é, serão o que irão o que no, nos que já estão instalados irão substituir o que já estão instalados essa informação como eu mostrei aparece aqui antes de você teclar enter você não precisa fazer dry run para isso não porque é isso que significa né? é, aqui o que está sendo porque para colocar um o outro tem que ser removido e aí aparece aqui além da lista de novos aparece uma lista de removidos. Não é preciso fazer dry run para isso, tá? O dry run eu uso bastante é porque a, o, o list upgradables né, não me dá essa linha e eu para no meu sistema eu criei um script que eu vejo exatamente o que tem de atualização eu pego essas três informações aqui né é, na verdade mais uma que é essa primeira também entra né claro é, eu pego essas quatro informações para exibir no meu painel no meu sistema tá e eu pego justamente do de um apt é, full upgrade e para não executar o full upgrade eu uso o dry run, mas é só para ler essa, essa informação. É, e você pode também ver a coisa acontecendo, mas não é esse o caso. É que às vezes aqui no meio vai dar um erro de, por exemplo... <coughs> que o repositório está truncado, ou seja, aquela fonte de dados está apontando para uma informação que não é mais válida. Isso é um repositório que está truncado. Você colocou fontes diferentes. Você colocou repositórios de terceiros junto com o repositório do Debian e eles estão conflitando em termos de qual a versão mais recente. Então, esse tipo de informação vai aparecer na execução da atualização e não no aviso prévio. O aviso de respeito apenas ao que será a quantidades e aos nomes dos pacotes que seriam mudados. E aqui aos problemas que aconteceriam, tá? isso que modo a mudança na sintaxe do código pode ser alteradas. Nada a ver com GNU. Exato. Dart é, mas muitas pessoas que querem ser crianças, elas abrem mão de ser livre para ter segurança do papai e a consequência é que fica sem segurança e sem liberdade. o live vai até que até que horas? Tá boa demais, mas vou precisar sair. <laughs> Cara, eu só ia fazer agora essa instalação que eu já fiz para mostrar uma última coisa para vocês. Oh. a ah, semana que vem a gente independente de fazer a instalação do ambiente gráfico ou não, que é uma coisa urgente, mas você sabe que tu, já viram, né, que o assunto vai longe, né? A gente não tem pressa também, mas o assunto já foi longe pra caramba hoje. É, eu quero também já começar a falar de comandos customizados. Vamos criar os primeiros apelidos para facilitar certas rotinas. Vamos criar pequenos scripts para desmistificar essa coisa de script. Tudo isso é comando customizado, que é uma característica marcante de sistemas Unix-like também. Tá? É a customização de comandos. Isso aqui é um comando customizado. Olha que legal. Um programa para eu encontrar pacotes no Debian. E eu vou mostrar isso para vocês como eu fiz, tá? Essa coisa toda. Só deixa eu conferir aqui rapidinho a lista para ver se eu não esqueci de ninguém. Cadê? Aqui, é abaixo ou acima? Uh, já me perdi aqui. Vamos instalar. Aqui, ó. Então eu instalei tudo sim. Git, que Links, W3M, Vim, FZF, Build, Essence. É isso aí. Vamos, vamos dar uma checada agora no, no, no repositório. Olha como é que eu tô. Vamos dar uma olhada no. Vamos dar uma olhada aqui no, no, no chat. Porque eu sei que ficou um monte de perguntas sem, sem resposta. Eu já vou encerrar, tá? Ou quem me perguntou que eu esquecia já. Uh, foi o Júlio. Eu já vou terminar uh, Buraco Negro. Antes disso, tinha um monte de coisa que eu deixei de ler. Migrou para Linux assim que eu compreendi o poder do Linux. Isso foi o Biancor falando. O ente sério, Tome. Eu virei seu fã. Mas qual é, o... qual é o contexto? Trabalho como desenvolvedor na Intel e realmente o suporte para Linux é ridículo vendo de dentro, olha só temos o Entes aí da, da Intel, que legal hein? Vai, vai gostar da série de quarta-feira. Vamos fazer um vão fazer um, um sistema operacional do zero, começando pelo bootloader. É, virei seu fã, sério. Tome, tome o que, rapaz. Perfeito. Complemento necessário. É, isso aqui fora do momento é complicado. Né? Desculpa aí pessoal por não acompanhar, mas é muito assunto mesmo. É, o buraco negro, que emulador de terminal que eu estou usando? Isso aqui perguntou foi o DaydLED U. You, you. Esse emulador de terminal é o, de, é o, já, o XFCE terminal. Tá? É o terminal do XFCE não tem um sobre aqui, né? Mas enfim, é o terminal do XFCE, porque ele é o famoso pau para toda obra. Excelente, renderiza bem caracteres Unicode, não tem problema, é relativamente rápido, não é estupidamente rápido, mas ele é ligeirinho, tá? E aguenta muito bem a, o, o meu o meu tanto de trabalho. É, caramba, Skylab mandando muito no Linux, brabo. Que Skylab, rapaz. Eu não sei onde vocês tiraram que eu pareço com o Rogério Skylab. É, a PT não poderia ter uma saída diferente para quando é usado com o pipe e, e sozinho? Sim, poderia. É o que eles fazem, porque se você não usa com o pipe, você não tem aquela mensagem de aviso. Só quando usa com o pipe. Deveria tirar mensagens e outras frescuras, como cores, por exemplo, né, do pipe. Isso é normal. Agora, colocar coisas, isso é absurdo. Não faz sentido. Eu acho isso ridículo. Quem teve essa ideia não, não tem noção do que é uma interface com o usuário. Acha que é porque a interface do terminal não é interface, sabe? Dessas coisas. Ah, eu trabalho com experiência de usuário e... e, e como é que é o, o o o i o x né então o usuário é isso aquilo não conhece o usuário para falar disso cara vai para casa vai fazer outra coisa quando é que usado com o pai tal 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 do man do less traço, n mais nu mais skip nu tal no teste também pode mas o less é só para visualização viu e o que a gente quer é o, o resultado processado. O LEX é só uma forma da gente visualizar. É, a intenção é obter dados a partir de, uma, de, uma, de um fluxo de texto. É, o, todo o sistema Unix é criado pensando nisso. E vai o cara e me quebra. Entendeu? É, então é para ignorar mensagem do apt com scripts. Não sei porquê. Sim, sim. Uh, não é para ignorar, é, é que eu, eu, eu particularmente, quando vou fazer scripts nem uso o apt. É, o que eu uso apt é para apt, é, apt update, apt upgrade, por exemplo. Eu vou mostrar isso nos comandos customizados semana que vem. Uh, isso não vai dar nenhum problema. Mas se eu quiser, fizer, eu, dizer, eu quiser colocar no meu script uma opção de listar programas, vem aquela mensagem tosca. Eu não quero, né? É, eu não quero usar outras ferramentas para isso. Eu quero usar aquela. Está ali. Agora ela foi mal feita, mas é, é o que dá o resultado mais rápido. Então vale a pena você ficar fazer todo um pré-processamento ali. Mas é, é ridículo que você tenha que fazer esse pré-processamento. É, você, O Messias está dizendo que aprendeu a ignorar esses warnings depois de muitos builds em C. O mais dois dá para interpretar como a partir da, linha, da segunda linha. É, é eu acho que eu, que, eu, que eu mesmo comi bola, não tinha linha extra não. estava lembrando que nós fizemos um exemplo é, recentemente, eu, onde eu tinha que começar a imprimir a partir da, da terceira, da, da segunda linha, né? e aí eu tive que colocar mais três depois eu confiro isso é não é ainda o momento da gente falar dos filtros né e isso vai ser um assunto legal demais é a essência do YouTube vai ser boa parte do nosso trabalho mas depois eu verifico a partir de quando né isso aí é, é, é legal o é, que está que dizendo Só ignorar a mensagem, então, eu estava usando fora do computador. Eu estava fora do computador. Ah, tá, tá. Então você perguntou aquilo. É, eu já eu já respondi, mas é, é isso, né? Você pode ignorar que não tem problema ninguém. Não vai dar problema nenhum. E no dia que eles mudarem, você vai saber. E se você usou é, essas formas de remover por exemplo remover a mensagem de aviso isso faltou dizer né a mensagem de aviso quando a gente remove não tem problema porque se não tiver mensagem de aviso mais nada vai ser passado agora remover aquele listing né da primeira linha aquilo é problemático é melhor fazer como eu fiz no documento que está aqui que é com um grep porque se o grep não encontrar nenhuma linha contendo o padrão escrito cadê o, o listing aqui ó eu fiz com um grep, eu vou abrir aqui para vocês, é claro, né? Aqui, ó, eu fiz com um grep, Listen, tá? Isso aqui, se essa linha não existir, não vai afetar também o meu script. Então, quer dizer, nem essa gambiarra, nem essa outra, que são é o meu pré-processamento, vão afetar o resultado que eu, do que eu fizer depois. Meu script foi bem escrito. Minha pipeline foi bem escrita. Está prevendo essas essas possíveis né, mudanças no próprio programa PT. Agora, se eles incluírem mais lixo, aí é, evidentemente vai quebrar. Tá? Vai quebrar, vai ficar mostrando mensagem que não tem nada a ver. Aí tem aquela mensagem que a gente já viu. Vem blau, olha lá vai até que hora, já falei que já estamos terminando. É, já estamos aqui em quase 2 horas e 40. Lembrei do Dart, já tinha lido, entendi, obrigado. Acho que faltou o W3M, será que faltou mesmo? Vamos ver. Vamos. O que, que acontece quando a gente tenta instalar? Eu posso fazer aqui, mas para não dar spoiler. Ah, faltou uma coisa legal. Ah, tudo bem. É, sudo apt install w3M. Ah, agora está dando autocompletar, tá vendo que loucura? Agora foi. É, veja. W3M tá tá entre os pacotes o tab completa o nome de pacote eu queria mostrar isso não estava funcionando agora funcionou se eu posso instalar de novo o W3M posso só dar enter aqui <laughs> aí eu vou colocar a senha que eu não me lembro nunca que está aqui e está dizendo para mim o seguinte ó é, W3M já é a versão mais nova então não tenho que instalar então nada foi alterado Tá certo? Ah, cara, eu eu gostaria de ter tempo para fazer esse tipo de coisa, viu? De, de, de colocar e abrir isso, discutir com, dev, com os devs lá, mas eu não tido, tenho tido experiências muito boas com certas coisas que são óbvias com o pessoal de lá, não. Viu? É, de o 2015 para cá, muita influência de grandes. De, de funcionários de grandes corporações com ideias muito toscas sobre o que é desenvolvimento, me desanimaram para colaborar nesse sentido. Eu prefiro colaborar dizendo aqui para vocês, ó, sejam críticos, porque não é porque é Debian, porque é show de bola como distribuição, que nesses detalhezinhos realmente é, como em mosca. Decisões muito toscas têm sido tomadas e todas elas, eu tenho certeza, influenciadas por dinheiro, por corporações ali por trás. Pelas corporações que dizem contribuir com o software livre. Por isso que eu não abro isso, não abro bug, bug reporte. ah tá avisado que é assim então é assim que se dane. Basicamente o que eles estão dizendo é é assim, tá aqui o aviso, usa por conta e risco e não enche o saco. É o que eles estão dizendo. Eu acho até desrespeitoso isso. Em vez de falar assim, não, vamos discutir se isso aqui faz sentido ou não, né? Vamos colocar uma mensagem para ninguém encher o saco. Quem sou eu, né, Júlio? Quem sou eu? Bom, gente, só faltou uma coisa. Vamos corrigir esse nome errado aqui, que vocês não me avisaram quando eu estava fazendo a instalação. Em vez de trilha, ficou trila. Vamos mudar isso. Na, aqui na postagem da, da, do nosso papo de hoje já tá como várias. Já tem várias formas de mudar o nome, inclusive isso. Eu já coloquei como dica também na sessão de hacks alterar o nome da máquina hostname como que a gente faz isso então é, dá para você consultar né, tanto no assunto da semana mas e já fica visível também nos nossos hacks né é, eu tô tá na cara que temos um problema que o nome é esse está errado ali se eu quiser conferir né, se está errado mesmo, se não é apenas uma coisa que eu escrevi direto no meu BSRC, que vai ser outro assunto no futuro, né, eu posso usar o, o utilitário hostname, hostname e eu vejo que está errado mesmo, eu posso usar, fazer um cat do arquivo barra etc barra hostname vejo que está lá errado também posso fazer do etc barra hosts e vejo que está errado aqui também né é, enfim eu posso ainda usar o ctl né que é um outro utilitário que me dá oh, várias informações sobre a máquina e está de cara ali Trila em vez de trilha né é, se não me engano, isso aqui faz parte do, do conjunto de ferramentas do, do SystemD, né? aquela, aquela outra coisa meio estranha que nós temos hoje em dia. Mas, legal, como muda isso? Não sei de onde vem o hostname CTL, mas aqui no nosso nas nossas anotações eu coloco várias opções tá? de, de como mudar. É, na verdade eu coloco duas opções né? alterar o nome da máquina pelo utilitário hostname é, desculpe aqui verificando né alterando aqui ó utilizando o hostname ctl tá vendo alterando aqui ó set hostname novo nome e eu em tese também poderia editar o arquivo etc hosts e mudar Onde está trila por trilha? Eu vou usar o hostname CTL com essa opção set hostname, né? Que eu até vou copiar aqui para colar lá e não precisar ficar digitando. E isso tem a ver não com preguiça, isso tem a ver com não cometer erros, sabe? Para uma forma de você é, evitar digitar errado, principalmente eu que digito muito errado. E a prova disso é que eu estou tendo de fazer essa mudança: ó. set hostname trilha. Né? Aí eu vou executar, o acesso foi negado, porque eu sabia que ia rolar, né? porque eu estou fazendo como um utilizador normal, eu vou alterar algo que é do sistema como um todo, então eu preciso de um privilégio administrativo vou fazer isso via sudo em vez de mudar para o... Eu vou, em vez de mudar para o, o, o root. O, e está feito, ué, mas aqui continua aparecendo trila. Então vamos conferir de novo. Como é que a gente viu o problema acontecendo? Ó, eu executei hostname name e ali está correto. Eu executei, cadê? O, o cat do etc hosts aqui não mudou. Eu, eu executei o cat do etc hostname name e aqui mudou. E cadê? Ah, eu hostname ctl sem argumentos e aqui mudou é, a preocupação que a gente fica é que será que em algum momento vai mudar no meu prompt e ou aqui no etc hosts vamos ver bom como é que a gente vai descobrir isso a gente vai descobrir isso né, é, de duas formas primeiro a primeira que eu vou tentar é fazer o login né terminar a minha sessão de usuário e começar a sessão do usuário novamente então vamos tentar fazer isso né como eu estou usando uma sessão de ssh eu não iniciei o gerenciador gráfico o que eu vou fazer antes é pegar o ip da minha máquina virtual cadê 192.168.12287 vou copiar isso aqui vou copiar com o um clique do mouse para vocês verem que eu estou copiando Vou dar aqui um Ctrl D ou escrever exit ou logout, tanto faz, para terminar essa conexão. E eu vou fazer de novo ssh blau arroba ip que eu copiei. E aí vou dar a senha de lá. E voltei para a sessão e está tudo correto aqui. Será que mudou? lá em é, etc cadê hosts não não mudou tá então eu vou corrigir isso aqui na mão eu vou lá sudo porque é, é, é um arquivo do root né da, de sistema sudo vi poderia usar vim agora tá barra etc barra hosts é isso aí, tá completando bonitinho. Por isso que eu faço isso, né? ATC Barra Roches. Aqui ó, quando dá errado é isso que acontece, ó. Não foi possível. Quando, tá vendo? Quando não bate, não foi possível resolver a máquina trilha. nome meu serviço desconhecido, né? É, esse é o erro que acontece no sudo. E aí, ó. E aí, W, que ou X também, que é salvar e sair, dois pontos X. Deixa eu só confirmar se eu não estou esquecendo de nada em lugar nenhum. Beleza. Vou... Vou conferir novamente, ó. Cadê aquelas nossas formas de conferir? Host name, trilha. É, host name ctl, trilha. etc hosts, trilha. Porque eu mudei na mão, né? E aquele lá não vai mudar mesmo. O host names, hostname, trilha. Agora está tudo beleza. O name menos a, <coughs> Linux, trilha, tá vendo? Ó, mudou bonitinho. E quando eu dei o, o, o. Quando eu iniciar também lá a máquina virtual no TTY, vai aparecer trilha também. Show de bola, né? Mudou direitinho. Então agora tá tudo certo. Vamos fazer de novo a conexão e ver se dá algum problema. Ó. SSH, isso sem reiniciar o, a máquina virtual. Poderia fazer isso também. Senha. Da NASA, tudo bem. Aqui ó, é, as informações do SSH, tal, tal, tal. Não mostra em momento nenhum aqui, né? Aqui ó, Linux trilha. Primeira coisa, o name menos aparece ali ó. Tá vendo? Primeira coisa, o Ivan. Eu acho que é Ivan, né? É. Beleza? Funcionou. Tá tranquilo. Vamos fazer um sudo barra /etc/ é, vi /etc/ hosts novamente. Vamos ver se agora vai, ó, oh, não deu mais mensagem. Olha que legal. Tudo resolvido, bonitinho. É assim que a gente muda o nome da máquina. <coughs> Beleza, pessoas? Eu acho que isso encerra o assunto de hoje, só lembrando que de fato eu preciso bastante. Olha como. Rapaz, vocês repararam isso? Nós pulamos para 413 seguidores ao longo dessa transmissão. Estamos quase batendo também aqui essa meta deliciosa de 500 pessoas seguindo o canal. É, com certeza vai ter alguma celebração quando a gente bater essa meta. Tem a meta dos 30 inscritos. Vamos ver como é que a gente está na, na meta dos 30 inscritos. Uh, 17 inscritos, opa! Estamos mais perto ainda daquela meta dos 30 para rolar o curso, o intensivão de GDB num domingo. Aí que a gente vai tirar para estudar GDB o dia inteiro. Show de bola! Muito obrigado, comunidade, vocês estão de parabéns! E a gente tem, vai ter mais ainda o que comemorar com certeza muito em breve. E a gente vai fazer esse curso intensivo. Sei que vocês vão colaborar com isso. E evidentemente aquelas outras formas de apoio são muito importantes, o seu Pix, aquele cafezinho pontual para aliás, estou fazendo, parece que eu estou fazendo propaganda de marca de café, porque existe uma marca café pontual, né? Mas enfim, uh, enfim, a, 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 aquele cafezinho que ajuda a gente a esticar um pouco as contas até o fim do mês. É, é, esse Pix é muito importante para o meu dia a dia. Para quem der uma olhada lá no se vocês vão ter a noção de que triste é o meu rendimento. Eu estou exatamente como a grande maioria da população brasileira, naquela mesma faixa de pagamento. E estou aqui né, preparando material para quem vai ganhar 10 vezes mais que eu. Disseram aqui que é quem trabalha com TI ganha 10k por mês. Né? Outro dia disseram aqui que isso. Eu foi, achei até engraçado, mas né? Vamos deixar, né, sonhar não custa nada, né, tá certo? Então é isso, tá? tá triste mesmo a situação, por isso que o cafezinho é importante, mas bem, mais importante é isso é quem sabe, né, deixar o nosso apoio se bombado, suficiente para que eu passe o mês sem precisar de tanto cafezinho assim, de tanto apelo durante as nossas transmissões. Na é verdade, um grande abraço para todas e todos. Esse material vai ser Vai ser publicado assim que eu fizer a, alguns ajustes lá na playlist no YouTube. Né? Essa playlist que aparece também no nosso site aqui, ó, no finalzinho playlist no YouTube. Eu vou colocar lá esse material na íntegra, sem edição, sem cortes, nem nada. Ok? Então, é, pior que ganha mesmo. <laughs> Grande abraço minha turma, um grande abraço mesmo. A gente vai se vendo aí em qualquer momento também, extra e edições extraordinárias e qualquer coisa terça-feira lá no YouTube, no curso Shell no Linux. E eu fui.